Muito boa noite a todos vocês que acompanham a página FML. Com muita alegria hoje, né? Aquele final de semana que a gente passou de muitas conquistas e o esporte de Bento Gonçalves, não só o amador, mas enfim, todo o esporte estão de parabéns. Final de semana recheado, muitas conquistas. Imigrante campeão, já está aqui o pessoal conosco. Logo mais temos o pessoal de esportiva também que conquistou acesso, além de nós repercutir, né? Vitória do BGF fora de casa. É grande vitória. E também, né? Os jogos da Taça Fenavinho ontem. Fim de carreira e descubra conquistar o título da Taça Fenavinho 2022. Mas isso temos muito tempo pela frente. Agora são 8 horas e 1 minuto. A gente já está no ar e já fazendo com que a live da FML, que muito falada, o resenha bastante repercutido. E a gente fica muito, muito feliz e agradece a todos por isso. E a gente quer agradecer também aos nossos patrocinadores. Eles que sem eles, sem eles a gente jamais consegue fazer o que a gente vem fazendo, né? Levando as notícias do esporte Bento e região. Então queremos agradecer a Implant Center, MHS, prestador de serviços, nova patrocinadora. Um abraço para o Alcino e também para o Peter, que sempre acredita no nosso trabalho, né? MHS, prestador de serviços, Kikizanoto, sempre apoiando o esporte de Bento e região, Servitol, comércio de ferramentas, Riva, representações, linha de maquinário para todo o Rio Grande do Sul, Cervejaria Maltibir, e espumantes Mondadori, eles que produzem os rótulos da cerveja e também dos espumantes do Clube Esportivo. Ontem estavam na festa, o Xane lá, muito feliz, né? Acreditou na ideia e já no primeiro ano conseguiu o acesso. Sistema de oftalmologia integrada, Serra Gaúcha, Vacari, assessoria contábil, corretor de imóveis Adriano Zene, La Faction Barbearia e também cervejaria Buckel, em dois endereços, a La Faction. Bistrô do Will, o ponto de encontro da galera lá no bairro da Quab. Garagem Burger Kunz, Nelson, muito feliz, publicando muito, né, com o seu filho. Um abração para ele também, ele que tem aí a 300 metros da rodoviária. Unil Esportes, uniformes esportivos, transformando suas ideias em arte. Deu sorte, hein, o pessoal da Leia, do Gildrey lá. Além de vestir a FML, veste o esportivo e já nesse primeiro ano conseguiu acesso. Castino Imóveis Planejados, o seu Vitor também ontem numa facerice lá com o Clube Esportivo. Casa de Carne dos Amigos, Top Soluções e Limpezas, Agro Rural Corretor de Seguros, Cia das Telas, Lorigraf Gráfica Editora e o CT Performance BG lá no Complexo Esportivo do bairro Borgo. O apoio, Postes de Concreto de Gaspari, América Logística, Lapa Complexo Esportivo, Farrapos Premium, com aulas de futebol e também a Farrapos Premium lá em Farroupilha. As aulas de futebol é do seu proprietário, do nosso querido Jonathan Balbinotti. Maremoto agora também no Jardim 520, Pizzaria Belgrano, Mundo della Pizza, e a nossa internet é Lastnet Telecom. Lembrando que todo mundo que interagir conosco hoje, além da camisa da FML, a tradicional camiseta da FML, a qual, Mateuzinho, vamos abrir já para o pessoal ver o Kevin vestindo a camisa da FML. Quem comentar e tiver conosco vai comparecer ao sorteio também, um voucher da Pizzaria Belgrano, Mondo della Pizza. Então, camisa e também o voucher da Pizzaria Belgrano. O sorteio da semana passada ainda eu não fiz, mas fica tranquilo que no decorrer dessa semana a gente faz o sorteio dessa resenha e também da última. Vini Pizzetti, Kevin, vamos começar com o Vini, como já é de tradicional, lá na ponta da mesa. Muito obrigado pela presença, final de semana recheado, narração, final ontem à tarde, muita alegria com o Imigrante e também com o Clube Esportivo. Boa noite, Vini. Boa noite para ti, Buda, ao Kevin, aos nossos convidados, pessoal do Imigrante, depois do Clube Esportivo, né, que, como você salientou já no começo do programa, uma extrema felicidade o final de semana para Bento Gonçalves. Eu acho que todo mundo fica feliz, né? A gente está muito feliz hoje, né? Me empolguei demais ontem na transmissão, né? Com a volta do Esportivo à Elite, né? Quem tem laços familiares junto ao clube, né? Sempre tem um diferencial diferente, uma emoção diferente. Muito feliz por o Esportivo voltar. Eu acho que pela grandeza, pela estrutura que deu em Bento Gonçalves, o Esportivo merece estar num patamar de cima no futebol gaúcho. Acho que é de extrema importância. Quantas vezes a gente elogiou a presidente Michele do Imigrante pelo trabalho que foi feito, que está sendo feito pela equipe, que na região não tem. Então os frutos já começam a ser colhidos, né? E de extrema importância isso, futsal em evidência de novo, né? Olha que histórico a BGF ano passado, né? Com dois títulos, olha que histórico o Imigrante, já com esse título de grande expressão, enfrentando uma poderosa
Não, tipo, o Imigrante não tem 2 anos ainda, né? De fundação e já tem o título, né? Exato. Podia ser um Magnus contra um tubarão, assim. Tu entende? Hoje, Imigrante e Salemaster. Então, tipo assim, que bom que eles estão aqui hoje para contar como é que foi essa experiência. Invencibilidade na Copa RS, não é qualquer equipe que tem isso, né? Muito feliz pelo fim de carreira, muito feliz pelo Descubra, né? Duas equipes que, por merecimento, foram campeões. A gente tem muita coisa para falar sobre esses dois jogos, que foi de extrema qualidade, né? Muito bom público também ontem lá no Esportivo, né? Feliz por estar lá, por ter narrado esse jogo, por ter grandes amigos envolvidos nas duas equipes, né? Então, um sentimento hoje é de dever cumprido, né? Nas entidades que conquistaram as coisas e nós aqui na Lapa mais uma vez, né? 19ª edição, acho que são 19 segundas-feiras, com muito proveito aqui na Lapa, né? Bento Gonçalves precisa de um programa como o Resenha, e por isso que a gente está aqui até hoje no ar, né? Vamos até o infinito, tenho certeza, né? Que não é só hoje, né? Parabenizar a todos aí, fiquem ligados, que é muita resenha a partir de agora. Kevin, com certeza. Um final de semana histórico, né, para o Bento Gonçalves, título histórico que conquistado pela equipe do Imigrante, né, que tem menos de um ano de fundação, né, junto com a federação, né, menos de um ano, e já conquistar um título dessa expressão, enfrentando, como disse o Vini, né, uma equipe como a Salemaster, com uma tradição imensa no nosso futsal, então com certeza muito histórico, assim como foi histórico também o acesso do Esportivo e da forma que foi, quarto colocado da primeira fase, inclusive os dois quartos colocados da primeira fase subindo a primeira divisão, então com certeza é um final de semana histórico também pela Taça Fenavinho, mais uma competição que se encerra e que com grande grandeza, né, justamente no nosso futebol amador, também o BGF conquistando uma grande vitória longe de seus domínios, mantendo a invencibilidade, então é muita felicidade que a gente apresenta hoje o programa Resenha com tanta informação boa e positiva do nosso esporte Bento Gonçalvense. Até ontem eu achava que era Davi contra Golias contra a Salemaster, não é mais. Não é mais. Parabéns. Não é mais. O pessoal já está interagindo conosco, mas antes de nós ler os comentários, quero apresentar e anunciar os nossos convidados, né, o técnico Claudio Enir e a nossa atleta Pati. Vou começar com as damas, né? Tem preferência, né, professor? Tem, né? Boa. Obrigado, Pati, pela presença, né? Por poder estar aqui junto ao nosso Resenha e levando e contando para nós, né? Como eu falei ontem pro técnico Carlos Moraes, né? Os bastidores do acesso, nós queremos conhecer os bastidores desse título, né? Uma viagem longa, um pedágio em Bento Gonçalves para buscar recursos e coroado com o título. Muito obrigado pela presença e uma boa noite. Boa noite, boa noite a todos. Então, foi difícil, olha, muitos treinos, a gente treinando com dor, a gente treinando machucada, mas a gente sempre teve desde o início do campeonato a certeza que era para ser nosso. Foram dias longos de treino, todo mundo junto, todo mundo unido. E a gente tinha um único objetivo, todo mundo estava pensando no título. E eu sou muito grata de estar participando desse projeto, né? Que é o Imigrante. Eu digo que não é um projeto, é mais uma família, né? Porque desde o primeiro momento que eu cheguei no Imigrante, pisei no ginásio ali para treinar, eu me senti abraçada. E foi bem diferente de todos os clubes já que eu joguei. Então, não é um time, para mim é uma família. E eu sou grata. E esse título aí é, meu Deus, eu tô ainda, sabe, tá assim, não caiu a ficha, eu acho que em torno dessa semana aí vai cair a ficha. Foram anos jogando contra a Salemaster, anos jogando, ficando em vice, sempre batendo na trave, não caía. Esse ano chegou o ano e a gente falou, não, esse ano é nosso, esse ano tem que ir. E foi tudo, aconteceu tudo a natural, acho que Deus é perfeito, né? Sempre acontece as coisas como tem que ser e tudo no tempo dele. Tem muita gente já falando aqui, né? Mas eu vou deixar para depois nas os comentários tudo junto, né? Mas um que já me chamou Patigol aqui, hein? Isso aí já batizou. Moral, né? Moral. Técnico Claudenir, o nosso querido amigo Rivelino Soares. Grande padeiro, sucesso, meu irmão. Você é um batalhador do nosso esporte e eu compactuo com isso, né? A gente já comentou muitas vezes, né, do trabalho, né, do futebol amador, hoje frente à equipe do Imigrante, que começou lá atrás, e eu sei, se não é fácil fazer o futsal masculino, o futsal feminino vem quebrando barreiras e vem fazendo, né, e vocês estão de parabéns pela trajetória que vem fazendo, e mais ainda com o título. Uma boa noite, obrigado pela presença. Segunda vez que a gente se fala, né, a gente já fez um bate-bola lá na tua empresa, mas é uma honra receber vocês para estar falando desse título, né, desse projeto, que eu já posso dizer que deu certo.
Boa noite a todos. Para mim é uma satisfação imensa estar aqui com os amigos. Assim, para mim é muito legal mesmo. A gente está muito feliz com tudo que aconteceu, da forma que aconteceu, né? Como diz assim, ninguém conhece os bastidores, mas assim, a gente sabe que não é fácil, né? Como o Buda próprio falou, a gente teve um pedágio solidário para poder conseguir recursos para ir para lá. Acredito que agora com esse título vai abrir algumas portas assim, que vai nos auxiliar, né? E vai fazer com que a gente consiga desenvolver ainda mais o projeto, né? Eu acho que isso é mais importante. Que legal. Vamos começar de trás para frente, vamos dizer assim, o pessoal do Monais também, né? Com o título, né? Celemaster, né? Já tinha empatado, né? Ainda esse ano com a equipe, né? Nesse segundo duelo, venceu, foram com campeões, né? Ontem, né? Na cidade de São Cepé. São Cepé. Tá. E aí, já vou emendar, né? Na outra pergunta, para quem está nos assistindo desse pouco espaço de tempo, né? Quem ouve você falar de campeões, de imigrante, enfim, não sabe o quão rápido é a ascensão que vocês tiveram, né? E como é que foi todo esse trabalho, como é que está esse projeto e o título ontem coroado, né, da Copa Cast de Futsal Feminino. Então, esse projeto iniciou com a Michelle, né? Você sabe muito querida bem. Querida presidente. Está treinando o time hoje. Então hoje ela tá com a galera lá. Tem umas gurias do profissional que tá lá ajudando. Com certeza que agora tá tudo no celular, né? A base vem forte. A base é forte. A base é forte. Mas começou o projeto com ela. Ela disse que ela tinha um sonho. E é uma guria que eu tenho um carinho, uma admiração enorme por ela. Vamos lembrar do outro cara? Do Daniel? Daniel, sim. Ontem o cara me chamou, me agradeceu pelo apoio. Não tá mais aqui em Bento, né? Por motivos profissionais, ele teve que sair. Né? E que se dê bem na vida, tenho certeza que ele tá nos acompanhando, né? Mas foi outro cara, né, professor, que... Ele abriu muitas portas. Junto com vocês, muitos, né, fizeram o imigrante crescer. Meu Deus, foi que... Tipo assim, abriu caminhos que nós não conhecíamos, sinceramente. Então a Misha tinha esse desejo, esse sonho, né, do futebol feminino, e eu tava parado, eu falei, cara, eu posso até ajudar, né, mas eu odiava futsal, sem medo de ser feliz, eu falava assim, cara, eu não gosto de futsal, eu acho muito fechado, campo é o negócio, mas eu tinha recebido um convite dos guris do Munaias, né, através dos meninos ali, e eu fui assim meio que amarrado, mas fui, deu certo, a gente fez um projeto bem legal ali, se começou a iniciar um projeto, chamei a Misha pra me ajudar no projeto. Até o Vini fez uma entrevista que ela estava fazendo umas filmagens para análise de desempenho, lembra? Verdade. No Munaias, né? No Munaias, isso aí. Sim, sim. E dali foi começando, né? Eu falei... Ela deu entrevista aquele dia até. Isso aí. Sobre o Munaias. Sobre o Munaias. Eu achei um time super organizado, muito legal. Eu não sei quem do Munaias, mas então que grande Claudenir do Santos. Eu acho que deve ser o Cali. Acho que deve ser o Cali, o presidente lá. Que bacana. Deu uns meninos ali, foram muito bacanas. A gente fez um projeto bem legal ali, sabe? Deu certo até que deu, né? Depois... Acabou, falei, bah, vou sair então do meio do futebol, vou ficar meio parado. Daí surgiu essa oportunidade ali com a Misha, as coisas tomaram uma proporção, assim, um boom muito enorme. Mas foi pela organização, né? E a federação percebeu isso. E quando a federação entendeu que nós estávamos fazendo um projeto muito bom e muito forte, né, então, assim, começou a abrir portas, né? E a gente chegou onde chegou agora com esse título, coroado, né? Com esse título muito bacana. A palavra está com a disposição dos meus nobres companheiros. Vini, quer começar? Pode ser? Parabenizando o professor, né, o Claudenir, e também a Pathy, né? A Pathy, que o Claudenir até lembrou que eu transmiti jogo pela TV ACBF dela, quando jogava na nossa cidade vizinha, né, na Laranja conhecida. E acredito que, como ela comentou da família, que ela não viu nenhum outro clube, eu acredito muito nela. Sei disso, porque a própria Michi aquela vez falou, né, a Petri, que foi nossa convidada também aquela vez, né, salientou isso, a importância, né, do trabalho. E eu tenho que parabenizar o professor aí, né, e a pergunta que fica, eu quero sair um pouco do título com obviedade, falar depois do título, mas como é que é a tua convivência com as meninas, assim, porque é tudo mulher, né, então, tipo assim, é só tu e mais um, que é o nosso preparador físico, né? Isso aí. Né? Então, Fabiano, tipo, né? O Fabiano agora, ele deu profissionalmente, ele teve que dar uma segurada, mas tem o Wagner e o Liana, isso, que tá Wagner, fazendo, mas tem o Kleber Wagner também, que é da CBF, da BGF, tá cuidando das goleiras. Posso também. Posso emendar essa? Tem o Carlos não também. Não fiz toda ela, o Carlos. Não, eu só quero dizer assim, a diferença é muita, né? Do homem pra mulher, né? Por isso que acho que é bom ouvir dele, né? Isso aí. Hoje é o aniversário do Samuca, né? Samuel Alves, aniversário. Claro. Parabéns, Samuel. Samuca. Agora que eu lembrei também do aniversário dele. Que bom que eu lembrei em tempo, né? Sou meio esquecido das coisas, mas como é bom trazer a colinha junto, né? Senti a falta dele ontem.
É, como todos, eu acho, da Rádio Difusora, enfim, né? Os meios de comunicação em Bento, infelizmente, né? Esse ano não foi tão assíduos assim com o clube, né? Com o clube esportivo, enfim, né? Vamos ver se melhora isso para o ano que vem, né? Enfim, para esse ano também, o próprio imigrante também. Então, acho que isso é normal. Claudenir, é. E sobre isso, né? Sobre essa. Primeiro, o convite também, né? Como você comentou, de treinar as gurias, né? Como é que foi esse desafio de trocar totalmente, radicalmente, né? E treinar as meninas, né? Como é que é para ti sair de casa sabendo que tu tem um time feminino nas mãos e como é que é lidar com as meninas aí o dia a dia? Acho que isso só reflete nos pouco cabelo, né? Acho que isso aí já basta, né? O cara tem que estar tomando algumas coisas para poder recuperar os cabelos. Não, as brincadeiras à parte, assim, cara, as gurias é só quem trabalha para entender, assim, o profissionalismo que elas levam, assim, sabe? Claro, cara, se tu for falar que todo lugar é 100% certo, tá errado. Não, tem seus altos e baixos, tem momentos de choro, tem momentos de alegria, né? Isso é o que o esporte proporciona, né? Então, assim, quanto a isso, trabalhar com elas, eu acredito que não tá sendo difícil, né? Lidar, porque eu sempre gostei de lidar com pessoas, né? E com mulher até é um pouco diferente, né? Tipo, sim. Trabalhar tem que falar um pouco diferente, tem que se portar um pouco diferente, né? É um respeito, é uma outra diferença, né? Mas daí tu consegue ter resultados maravilhosos, sabe? Porque elas têm qualidade. E quando eu assumi o imigrante, eu não conhecia esse mundo, né? Eu sou oriundo do futebol de campo. Sim. Então eu não conhecia esse mundo feminino. Cara, e tem muita qualidade. Tem gurias de um potencial, assim, enorme. Né? E não, e então é só lapidar e tirar o melhor de cada uma que dá certo, né? O prof estava indo até num psicólogo para entender um pouco a gente. Ah, verdade. Exato, imagina a mudança que é, né? Radical no caso, né? Ah, isso é real. Uhum. E até a Misha falou assim, eu falei, Mi, olha só, como é que eu vou ir num psicólogo masculino para entender de uma mulher? Não tem como, cara, né? Porque, assim, o nível de estresse é alto, porque é competição, é competitividade, é cobrança, e isso eleva, né? Então, claro, assim, tá sempre no limite. Eu falei, bah, eu preciso de uma psicóloga feminina para entender, né? Porque um homem não tem muito TPM, não tem essas coisas, sim, né? Então, sim. Tipo, a gente precisa entender. Mas acredito que tem dado certo, né? Deus é forte e me ajuda muito, porque senão... Amém, isso aí. Mas tá tudo certo, tá tudo, verdade. Tá tudo bem. E pra Paty também, né? Eu acho que perguntar, Paty, como é que foi essa tua troca também de equipe, né? Como é que tu leva isso, né? O tão a sério, já falou que é, né? O esporte, o futsal na tua vida. Mas como é que foi essa troca de cidade também? Tava do outro lado, agora vive uma realidade de um time também em formação, né? Um time extremamente competitivo, né? Acho que as gurias que vocês relataram antes ali, né? Que vieram todas da CBF para cá ou de algum outro times com qualidade, né? Eu acho que isso também foi um dos motivos que te trouxe para cá, né? Como é que foi essa troca de time? Como é que tu se sente em Bento hoje e com as gurias juntas? Em casa. Tu é da onde, Paty? Eu sou de Caxias. Ladinho. Sim. Ah, certo. Enfim, tipo, a CBF demorou muito, na verdade, para vir atrás, né? Esse ano, vieram em abril. E a gente já tava meio conversando com imigrante, então eu acabei indo para outros lados, né? E tu já Ciclo conhecia sim. O imigrante antes do convite? Não, eu assim? conhecia, uh-huh. Pouco, sim, mas conhecia. Certo. Mas é um time novo, né? Faz 3 meses só que eu tô ali treinando, que nem eu falei pra eles, parece que faz 3 anos que eu tô ali com eles, né? Porque, que nem eu falei, eles me abraçaram de um jeito que nenhum time te abraça quando tu chega, sabe? É uma família mesmo. Não que na CBF eu amava jogar lá. A estrutura a gente tinha, a nossa estrutura era melhor, assim. Só que a união, sabe, a união que a gente tem hoje no imigrante, a gente não tinha lá. Sim. Então hoje eu acredito que todas estão pensando igual, todas estão no mesmo objetivo. Não tem mais aquela coisa de, ai, panelinha, ai, não sei o quê, não sei se eu vou jogar. Sim, sim. Então a gente está num único objetivo para chegar lá na frente e continuar... criando histórias, né? Fazendo história aí no... Bacana. Antes de passar a bola pro Kevin, eu quero saber se tu já foi treinada por mulher ou só por homem? Só por homem. Ah, só por homem. Eu ia perguntar até se tinha alguma relação treinada assim, por mulher e treinar por homem. É verdade. E é muita diferença com homem, assim, né? Tipo, como é que é? Assim? Cara, eu sempre joguei, desde os 9 anos, né? Eu fazia categoria de base, eu jogava na escola Cristóvão e eu tinha um treinador... E ele é o melhor, lá de Caxias ele é o melhor, o Rogério. Ele sabe fazer um atleta. Bacana. De base.
E assim, ó, ele também, eu falei pro prof ontem na viagem, a gente veio conversando, né? Eu falei, prof, tu parece muito um treinador meu lá da base. Tipo, carinhoso com a gente, sabe? Sabendo tratar a gente. Porque é isso, faz a diferença, né? Saber levar um atleta, não só xingão, vamos e não sei o quê. Tem que saber lidar com a mulher. Sexo é frágil, né? Sexo feminino é diferente, como a gente falou, porque né? Porque uma hora ele pode xingar a gente já tá naqueles dias, a gente chora, a gente então... Exato, é aí, essa aí, é por isso que ele foi no psicólogo também, né, Paty? Isso aí, foi. Tanto que um dia ele chegou pra mim, ele chegou assim e falou assim, Paty, tá bem? Só me deu um abraço e já comecei a chorar, aí, assim, ó, falei. Como é que é? É verdade. Então é bem diferente, né? Mas bacana. Treinado por mulher, eu acredito também que tem a Cris, lá do Taboão. Sim. Ela, nossa, verdade. Eu acompanho ela e ela é uma ótima treinadora, né? Se um dia pudesse trabalhar com ela, seria uma honra, né? Ela bacana. Conhece muito, né? A gente até fechou uma parceria com ela, tá? Sim, vocês falaram, sim, acho que a Nish falou que ela veio lá no jardim, né? Que é de 20, não, era bem o início da parceria. Verdade. Então, a gente fechou uma parceria quando ela veio pra cá, eu fiz um curso, porque, né, tipo, a transição do campo pro futsal, ele é complicado, sabe? Não é fácil, eu tô sofrendo um pouco, porque, tipo, não é totalmente, é muito estratégico, é diferente, sabe? Então, assim, ele é muito dinâmico, ele é muito rápido, acontece as coisas muito rápido, então o teu acerto tem que ser quase perfeito, porque senão te derruba, né? Então... Antes de passar para o comentário, só tem um comentário aqui, tem uma aposta rolando, professor? Tem. Barba, bigode, o quê? Bigode e cabelo rosa? É isso? Ai, quase que vou junto com ele. Pelo que eu entendi, tem que ser só o bigode. É isso? De pintar de rosa. Cabelo também. Uma brincadeira, cara, que, tipo, é como ela falou. Desde o início. Não adianta fugir. Ele já vim aqui, né, fazendo uma aposta, né? A gente comentou assim que eu acreditava muito. A gente acreditava desde o início no título. E todo mundo falava. Porque assim, era muito nítido assim, a força, a união. Porque às vezes tu pode não ser 100% tático, mas tu ser 100% pessoa, tu tem resultado. Ajuda tu tá trabalhando muito com material humano, né? Não é máquinas. Exato. Então é diferente. Então a gente tinha essa confiança. Tanto é que quando a gente se classificou, e foi uma classificação para semifinal muito dura, tá? Contra a Sojipa, eu tinha me preparado com o Choco. Tinha me preparado porque eu achava que o Choco vinha fechando a casinha como ele vinha as outras vezes com a gente. E contra a CL Master, e ele nos surpreendeu, porque ele pressionou muito alto e nos tirou da zona de conforto. E contra a Sele Master, cara, a gente já tinha alcançado um objetivo muito grande, que era estar na final, certo? Então a gente, vamos explorar o que tem, e deu certo. E tu fez a aposta. Então, eu tô tentando enrolar pra não tocar nesse assunto, né, mas tá valendo. Mas aí foi... Quando acontece isso, quem comanda o time? A presidente. Além do presidente, você comanda junto. Manda. Boa, a gente tem uma hierarquia boa. O profe falou, né? E daí na viagem inteira ele veio, tu já pensou, eu falei, não, tem, tu já pensou. Ó, né? Falou, deu, né? É que esse é o título, é uma expressão, é uma relevância pro futebol feminino aqui, bacana, futsal feminino aqui, sim, de Bento. Uhum. Então, assim, tipo, é muito importante. Eu não sabia da proporção que tinha dado depois que de tudo que aconteceu então, agora, Paty, de ontem pra hoje. Pessoal, preciso ler os comentários. Claro. E outro ícone do futebol amador que está de aniversário, além de Samuel Alves, nosso querido Riva me escreveu aqui, Mauro Morandi. Mauro, 5 aninhos, Maurão. Gente boa demais, gosto muito dele. Parabéns, sexta-feira, toda. Vinícola Fontanari vai estar junto na transmissão lá em Pinto Bandeira. Da boa final. Sorte pra nós. Sandrinho, do lado, Pepe, do outro, né? Toda a galera aí, mas vai ser um jogo muito legal e a FML com certeza estará contando pra vocês. O Odair já deu boa noite, né? Quem é o Odair? Se falar o Odair, ninguém. Odair José Fra. Ah, bom. Que é o outro. O outro. Um abraço pessoal do Lavagem Verona, né? Nosso parceiro. Márcia também, né? E companhia, né? É. Todo mundo lá. Grande Claudemir, abraço. Sua família está muito orgulhosa de você, todas as gurias do Imigrante. Vamos, Imigrante. Deus é fiel. Amamos você. Karine Fleck. Minha esposa. É. E é o que dá a responsabilidade lá no... É, tipo assim...
é o que cuida para mim poder estar indo, que massa, é, treinar. Então, assim, junto com meus filhos é maravilhoso, né? Porque tá cuidando da casa, então eu consigo sair tranquilo para treinar as meninas. Então... Grazi de Faria, nossa querida colega de trabalho e também mãe do nosso arqueiro e tocador de cavaquinho. Tá jogando lá, se botasse pra lá, a câmera lá, tá jogando futebol. Ela disse que ele vive mais aqui do que em casa. Abraço para ti, Grazi. O Adri, né, dizendo que o Borussia é campeão. O Jeb também tem uma praia depois aqui. E fala, tranquilo, Jeb. Não, e eu ia falar agora que nessa hora de se engasgou e coisa por causa foi disso. Eu dei a volta, né? Eu ia falar do Borussia na hora da gritaria, né? Do campeão. Aí eu falei, Borussia que perdeu, tu descubra. 2-0, e aí foi pro descubra. Abraço, pessoal. Não, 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 não gasguei nada, viu, Jeb? O Jeb, enfim, parabéns mais uma vez pelo título. Imigrante futsal feminino, ó, o Mauro aqui já nos agradecendo. A Michi está falando que o treinador é técnico da seleção gaúcha, hein? Isso é aí, Michi. Importante. A responsa, hein? Sim, temos um jogo. Parabéns. Em Santa Catarina. Saímos sexta-feira. Natiele Oliveira, Dália Professor, Bruna Pertile, também é atleta, né? Bruninha. A Beta também já tá. Cara, a Bruna Pertile foi uma das gurias que evoluiu muito no projeto. Bacana. Então, assim, cresceu. Ela é oriunda mesmo, saiu de um time amador aqui e tá conosco, junto com a Paula também, que cresceu. As outras meninas, dá pra esquecer, cara, porque elas iniciaram o projeto com a gente, sabe? Sim. Se hoje a Paty tá colhendo esse fruto, se a gente tá colhendo esse fruto, teve umas gurias no passado que apanhou bastante ali, sabe? Então, as meninas ajudaram. A Bruna persistiu, né? E ela colheu os frutos, cara, ela enfrentou, ela jogou a final. É uma menina que está 8 meses saindo diretamente do amador e subindo ao profissional. Então isso é para te ver que tem resultado, o trabalho ele supera a qualidade se tu se dedicar. Dela, né? Do Clarice, primeiro treino pro Clarice Câmara do Santos. É minha irmã, ela está assistindo. Olha, irmão, sucesso, fazendo o que gosta, Deus abençoe. Arielle Castro, Prof. Paty, duas grandes pessoas. A nossa presidente, Michelle Oliveira. Falou que são 40 mulheres o total. Ah, olha só. Tem mais, tem minha esposa, tem a sogra, tem as gurias da empresa. Então, boa. Assim, cara, é mais bacana, do que... Bacana. Muita gente Vanessa mesmo, Romel aí. Aqui, né? É o a Ime. Pulga, boa noite, Dali Miguel. Aliás, vamos dar um salve pro Luiz da Silva, que é o pai da Moni, do Robson também, que mandou uma mensagem de áudio emocionado ontem, após o jogo. Vini, as gurias foram campeã, aí levaram um programa lá, eu falei, como é o chefe aqui, né, maior, que tá aí no meio, que faz as agendas do programa, né, já foi contatado com ele na hora, né, já mandei o áudio, inclusive, que o Luiz mandou para mim lá, e quero mandar um grande abraço para ele. Esse sim gosta, ele fica muito orgulhoso quando a Moni ganha alguma coisa. Enfim, não só ela, né? Como o Rob também. Como o Rob também, na antiga, né? Ele mandou um áudio para ela chorando, né? Nossa, queridão. Olha aí, que bacana. E por ele ia lá em São Cepé. Claro que sim. Beijo para a Mari também. A Mari que trabalha no meu prédio lá. Encontro a Mari seguida lá também, que é a mãe da Moni e esposa do Luiz. Olha aí. Grande abraço. Aí. Kevin, contigo. Vamos lá, então. Vamos lá, Kevin. Vamos interromper de novo ele lá. Não, que isso. Que isso. Falar um pouquinho dessa grande campanha, né, conquistada justamente na Copa RS. A gente sabe justamente da organização que o clube tem desde o seu início, desde a sua fundação. Com certeza isso. Claro, vamos lá. Daniel, passado, você falando da organização, o Daniel, o Eduardo disse que tem um tal do Daniel querendo marcar com nós para falar do futsal feminino. Futsal feminino. Mas Daniel, eu conheço a história aí. Daniel. Qual que é o Daniel que você está falando? Deluque, Daniel Deluque. O que comandava o carro junto com o imigrante, ele falou a Ignox, ele trabalhava. Sabe quem, né? Certo. E aí ele chegou lá com um livro, assim, alguma apresentação, tipo assim, cara, que você olhar assim, né? Ele apresentando e falando, tipo. Aí eu pedi pra ele assim, se fizer uma pergunta, Pedro, tem certeza que tu vai encarar essa bronca aí? E ele sim, olhou assim, porque não, só tô te perguntando. E aí, todo mundo já sabe a história. Ontem, voltando de Lajeado, ele me mandou mensagem, né? Nos chamavam de louco. Né? E agora. E agora, conquistando esse grande título, justamente da Copa RS, como a gente tava falando, né? A gente sabe muito bem da organização do clube, mas dentro de quadra, né? Quais foram os fatores preponderantes, justamente, para chegar a essa conquista, vencer uma série massa, que a gente sabe da tradição que tem essa equipe do nosso futsal gaúcho e nacional também. E falar um pouco da sensação de vocês em levantar essa taça justamente lá em São Cepé, né? Levantar a taça, vou mostrar a taça. Verdade, vou mostrar a taça. Verdade. Atleta aí que... Puxa a taça, vou mostrar a taça. Ali, ó.
Olha só. Bota aqui, ó. Isso, pra todo mundo ficar. Aê. Não vamos. Olha, não. Nossa prova. É, aê, verdade. Dá-lhe, migrante, vou deixar aqui, ó, pra não tapar ninguém. E falar justamente um pouquinho da sensação justamente da, de levantar essa taça lá em São Cepé e um pouco dos ingredientes que foram preponderantes para essa conquista. Eu deixar a Paty falar, quer falar? Eu acho que primeiramente foi treinamentos, né? Treinamentos, a gente pegou... Aqui agora, voltei a botar aqui para gente... não ter atrapalhar. A gente treinou firme toda semana, às vezes treinando 3 vezes, às vezes 2 vezes, como cada uma conseguia, né? Mas o treinamento foi essencial pra gente chegar lá na... e erguer esse caneco, né? Pra gente... E a nossa união, sabe? Eu acho, acredito que a gente, que nem eu falei, sempre falo, a gente tava muito focada. Desde o começo da competição, a gente sabia que a gente queria. Eu e a Moni, a gente foi, eu sempre falei pra ela, Moni, a gente começou e a gente terminou. Porque no primeiro jogo lá no, da Copa RS só tava eu e ela das. E a Bruna, né? E uma que foi pro. A Gomes, né? Que a Gomes foi pra. Foi pro Gomes, Paraná. Sim, é. Sim. E agora na final. Verdade, eu vi. Lá pro Marechal, Marechal, né? Na semi eu fiz os 2 gols, que classificou nós pra final. E na final a Moni fez os 2 gols. Daí eu falei, olha só, Moni. Tinha pensado nisso, cara, incrível. Eu falei, começamos e terminamos e era pra ser nosso. E a gente sempre confiou, falei pra ela, a gente sempre confiou. Nenhum momento a gente pensou assim, bah, não vai dar. Mesmo a Ashley se machucando no jogo, a gente naquela preocupação, será que ela vai voltar, não vai voltar. Mas a gente sempre tinha na cabeça, a gente vai conseguir. E a sensação de... E erguei esse caneco, é surreal, né? Tipo, que nem eu falei, não caiu a ficha ainda. Eu acho que na semana vai cair a ficha, porque... Sério, gente, nossa, foi 6 anos, né? Cele Master sendo campeão. E a da gente... Copa também? Da Copa RS também? Não, da Copa não, RS não, eu acho, né? Que... Foram sortidos campeões? Eu acho Gaúcha, que sim. Gaúcha, sei que elas são. Eu acho que foi sortidos. Agora, eu não me lembro. Sim. Se não nem precisa lembrar, mas da, só... da Copa RS eu não lembro também. Certo. Mas é o primeiro ano que eu jogo Copa RS também, né? Porque como eu jogava na CBF, a CBF só jogava a Liga, isso, né? Então, esses fatores também que me levaram aí ao imigrante também, porque... Vocês chegaram a estudar a Cele Master, assim? Eu ia perguntar até pro Claudenir, que eu, sim, continua a pergunta, né, Paty? Vocês como jogadoras, assim, claro, além do que foi passado pelo Claudenir pra vocês, né? Você, é que você se conhece também, praticamente, isso, né? Mas pela essa preparação tamanha, né? Que nem o Claudinei falou, nós levamos tudo pra lá. Champanhe, né? Foguetório, tudo, porque sabia, tava convicto que ia ser campeão. É, estudar, não estudei. Eu olhei o último jogo, porque eu não tava lá em Porto Alegre, que elas empataram em 1-1. Eu assisti e fiquei, bah, não podemos errar nisso. Aí, ó, viu? Não podemos... Assistindo já ajuda. É, já bem ajuda, bacana, sabe? Claro. E querendo ou não, a gente já conhecia as outras gurias que estavam lá também, a Ana Clara, a Marina, então a gente sabia, né, que não ia ser nada fácil. Mas, e a gente já tava, querendo ou não, não desmerecendo a equipe de Sojipa, mas a gente já tava pensando sempre lá na Cele Master, né, a Cele Master. Mas deu tudo certo, graças a Deus, sim. Mostra a emoção do nosso professor aí, professor. Emoção, hein? Não, é muito bom. Como é que foi esse estudo, né? Diante de uma equipe que é multicampeã gaúcha e... Não, só e seguindo... Não sei se tu fez a segunda pergunta, Kevin. Nós estamos hoje te deixando quietinho. Não, ele pode responder junto. É. Não, eu já quero falar porque são 8 horas e 33 minutos. Aí, já, ó. Né? Quando a resenha é boa, é boa. Para ele já incluir na pergunta a sequência do trabalho, né? A gente, obviamente, não termina no título, né? A gente sempre quer algo mais e tem ainda o segundo semestre inteiro pela frente, só complementando a pergunta. Não, a gente, com certeza, pessoal, depois que eu comecei a entrar para o mundo do futsal, eu comecei sempre a estudar as equipes, buscar vídeo, entender, e isso é um fator essencial, assim, para te entender, sabe, o que, claro que vai, sim, acontecer no contexto do jogo. Claro, muda muito, tá? Tu pode estudar 100%, mas tem coisas que vai acontecer que foge do teu controle. Mas tem coisas que a gente, que na quarta-feira, pelo menos, um dos trabalhos foram feitos, foi planejado para isso, principalmente porque elas se movimentam muito, então eu precisava trazer uma dinâmica de trabalho que elas, o quarteto principal que ia sair jogando, pelo menos ficasse em desvantagem numérica e sofresse a marcação. Então eu criei essa situação, sabe? Então isso é importante. É um fator que predomina, né? E eu sabia que a quadra era grande, não sabia que ela era tão estreita, então ela era um pouco... Ela era comprida, mas ela era estreita, então... Sim.
Mas, cara, as meninas estavam preparadas psicologicamente, porque na quarta-feira nós temos o Carlo, né, que ele cuida da parte de psicologia das meninas. Ele veio, ele fez um trabalho junto com a presidente, a gente pediu para ele vir fazer um trabalho, então ele veio, fez um trabalho com elas, e isso também é um fator que ajuda muito. Nós temos também a parceria com a FETEC também, que nos ajuda também com psicólogos, né, para as meninas. Então isso também ajuda, né? Eu acredito que elas vendo tudo que está sendo feito, né, então facilita, né? E a outra pergunta, que é o planejamento para esse ano, né? Então assim, a gente quer aumentar o número de treinos, né? Então acredito que esse projeto agora, com esse título, vai abrir algumas portas financeiramente para nos ajudar, né? Para poder trazer essas meninas Importante. Treinarem mais, Sim. que o conjunto agrega, né? E, então, se acontecer que a gente conseguir abrir essas portas, com certeza a gente vai estar trabalhando, porque o planejamento agora é buscar a Série Ouro, né? Então, esse é o foco, é estar disputando uma Copa do Brasil, uma Taça Brasil, é isso que a gente Tem quer. Tem data, né? Já para início, como é que tá? É em setembro agora, dia 4 de setembro. Quantas equipes? 16 ou 15 equipes. E aí, grupos? É, grupos divididos, são 4 grupos daí. Já tem definido isso, então? Já tá definido, sim. Já primeira etapa em Erechim. Nós vamos para Erechim já. Primeiro ano. Já tá confirmado, né? Já tá confirmado. Já enfrentamos Salemás em Erechim já. Também. Ah, já tem a revanche. Caímos na mesma chave. Revanche para eles, né? Vocês têm pra... Verdade. A responsabilidade é delas agora. É. Mas isso aí. Pessoal, preciso agradecer mais uma vez a presença de vocês, parabenizar... O trabalho, não só o título, né? Porque isso no, o título é. Vamos falar da torcida do Imigrante, né? Precisamos comentar isso, cara, isso. A base. A agora, porque essa aí. Fez toda a diferença. Que gritaria que faz, que demais. Teve um momento que, sim, que, sério, no jogo não tinha mais o que fazer, não tinha mais o que falar, não tinha mais o que entrar, certo? Olha aí. Mas tinha alguém lá fora gritando. Eu acredito. E a base. Aí a base com os pais. E mais a Bruna Pertli, que lotou uma van pra levar a galera dela, né? Então, assim, é incrível. Tu entende? As gurias dos outros times falando, bah, vocês estão desconcentrando a gente. A Michi tá falando que a Salemaster ganhou a Copa RS ano passado. Sim, ela começou. Aqui ela mandou. O Xande, né, nosso treinador do Dopo, tá mandando um grande abraço, grande trabalho também do pessoal do feminino do futsal. Alexandre é multicampeão já aí, né? Ele ganhou uma semifinal, história, tanto jogando como treinador. Grande abraço, né, para Alexandre. Ganhou a semifinal com o Camaleão lá. É verdade. E a Luana... Ah, falou que foi... É, a Luana já... Eu ia falar depois, né? Cheguei! E hoje eu tava falando com ela, né? Porque nós queríamos fazer confraria lá na Montanha dos Vinhedos. E eu falei para ela, já te prepara para levar a fúria lá, porque nós temos que incendiar, né? Bacana. O outro tá falando que depois das 9 tá chegando aqui. Oda. Opa! A noite é tua hoje, meu querido. Vamos comemorar aí, Leti. Fim de resenha, fim de carreira. É. Os dois juntos, para dar um plus. O Rafa, fala gurizada, abraço Buda, Kevin, grande narrador, Vini Pizzetti. Valeu, Rafa. O Rafa é um craque, né? Goleiro daqui pro Borussia, né? Ontem não teve culpa alguma, né, nos gols. Foi uma cobrança de falta feliz do Kevin, né? Que ele espalmou a bola, enfim, né? O Denner também foi merecedor por estar ali, né? Na hora certa. E o pênalti, o Kevin tá louco, né? Parece que foi com a mão o pênalti. Gelado, né? Como eu falei, o Peca era uma geladeira. Eu falei pra ele, bah, Kevin, tu nunca bateu o pênalti, acho que tu errou. Ele disse, não, foi bem, mano. Olha, que qualidade, né? Isso aí, claro, assunto pra depois. A Bruna tá falando, coitado do prof, ó, que aguenta nós nos choros e nas tristezas. Dias e dias aguentar firme. Foi a primeira pergunta do programa, já pra ele explicar como é que é esse comando com elas, né? Então foi muito bacana ele comentar a parte da psicologia. Dos atletas, a psicologia do professor mesmo, né, da pessoa dele, né, para poder estar com elas lá todos os dias. Ah, uma reação de uma menina é outra. Hoje, tenho certeza que ele já, ao chegar no treino olhando para ela, ele já sabe, ó, é aquela, vou ter que conversar um pouquinho mais. Aquela, o abraço vai ser um pouco mais forte. Paty, você sabe que é isso, né? Você também tem esse carinho e o respeito que, até um certo ponto que chega... De saber o que uma está sentindo já no olhar, né? Então acho que isso é importantíssimo, hein? Isso é grupo, sensacional, né? Exato. Com certeza. Tá tudo andando certo, acho que a gente tem que tirar o chapéu, como a gente sempre fala isso, né? Abraço pro meu comentarista ontem, né? O Jeff, Casquinha. Tá na área também. Valeu, bem demais. E como eu disse, e terminando e finalizando, né? Parabenizando vocês, que a FML e a gente tá à disposição sempre, né? Por estar incentivando vocês, que vocês consigam cada vez mais ir para frente, levar isso. Buscar coisas maiores, como tu disse, né? Taça Brasil, Copa do Brasil. Enfim, vida longa ao imigrante, vida longa a vocês, voos grandes para vocês e que a gente possa estar à disposição e levando boas notícias sempre do Clube Imigrante.
já que a gente começou com as damas, vamos começar os agradecimentos pelo Claudenir, pode ser? Claudenir, isso, né? E os patrocinadores também, os parceiros do Imigrante, que isso, bacana, né? Dá pra citar. Empresa que ajuda. Olha, dá pra também, citar, né? E dá pra citar o um comentário que falou, a empresa de bem que ajude. Com certeza. O Imigrante. Claro, por isso, nós falamos desde o primeiro programa que a Michi veio aqui, né, pessoal? Olha, pô, esse projeto aí, vão lá visitar, que é sensacional. Não é fácil pra ninguém. Ninguém. Mas que vocês consigam. Pessoal, a gente tem umas 10 pessoas no projeto que se envolvem de uma maneira diferente, tá? Isso são pessoas, são profissionais, né? Quiropraxista, massagista, o Wagner com o Liana, com a parte dele de cuidar das atletas na parte física, né? Então, que nem o Carlo, o Kleber, que tá vindo conosco agora, né? Então, grande abraço ao Kleber Bisca. Isso aí. Ah, é? Ele? Sim, é boa. Boas mãos. Então, assim, essas pessoas acreditando no projeto, ele se torna forte, né? Agora, assim, os nossos apoiadores, cara, a gente também... É difícil falar o nome de todos, mas, assim, se não fosse eles, cara, a gente não teria conseguido. Vamos agradecer um, né? O Verona Café. Esse Corporativo. Esse tá vindo também. O lanchinho tá garantido. Né? Mas, assim, mas nós precisamos de mais, tá? Então, assim, aproveitar o espaço da FML, que eu sei que é forte, né? E eu sei que tem um nome muito forte mesmo. Então, que os apoiadores nos ajudem, cara. Que as empresas olhem para o projeto feminino, que é muito sério. Todo o dinheiro aplicado vai direto ao esporte mesmo. Temos categorias de base de 11 a 17 anos, tá? Então, assim, não é brincadeira, é muito sério mesmo o projeto. Então, a gente precisa de ajuda, precisa de apoio, porque só assim o nome de Bento cada vez vai ser elevado a mais, sabe? Então, é difícil. Hoje a gente paga quadra, paga viagem. Fizemos o pedágio solidário para viajar. Demos todo o conforto de hotel para as gurias lá, para estarem no hotel. Então, isso não é fácil. É um desgaste, né? E tudo envolve dinheiro, né? Então, assim, hoje eu apoio, outras empresas apoiam. Mas se tiver mais apoiadores ali, eu acredito que vai se tornar sempre mais forte. É melhor. É. Quantos quilômetros dá até São Cepé? Eu não conheço São Cepé. Eu só sei que é Bahia, caprichada. Né? É lá pelo centro, região central? Isso. Cepé. A quilometragem não sei, meu tempo. Falaram que foi 6 horas. 6 horas de viagem. Que dureza, hein? É longe, faz parte. Pati gol. Obrigado, Pati, hein? Que, como eu falei, né? Vida longa, Imigrante, sucesso pra vocês, muitos títulos e que cada vez que tiver título tem presença, né? FML tem presença no Resenha, então que venha muito mais pela frente. Amém. Gente, muito obrigada por apoiar a gente e que mais pessoas olhem pra esse projeto e nos ajudem, né? Que tem gurias ali com 11, 12 anos que vai dar trabalho lá na frente. Então, aí, a gente está colhendo agora para elas... A gente está plantando agora para elas colher lá na frente. Então, vai ser bom para todo mundo. Alguma muito ressalva? Obrigada. Só pela conta do Instagram da Paty, está escrito lá que nunca foi sorte, sempre foi Deus, né? Mas que a gente sempre busca sorte, né? Paty. E o rapaz lá de cima não dorme, né? Não. Eu sempre falo isso e com certeza... Tudo dele, né? Por tudo que fazem, alguma coisa tem reservado, né? Sempre, né? Então, acho que isso é fundamental e parabenizar vocês, né? Um projeto ambicioso e organizado, né? Acho que tem tudo para dar certo e tá dando, né? Então... Já deu certo. Já deu certo, né? Isso aí já estabilizou, mas sempre querendo mais, né? Com diz o nosso professor, treinador, né? Que tira as horas dele, né? Depois da empresa dele lá para estar com as meninas, né? O dia a dia não tá junto totalmente, mas alguma coisa tá sempre, né? Em pensamento, ou a Michi chama ele, né? Ou ele chama a Michi, as gurias também. Então acho que o trabalho que vocês fazem é fundamental, né? Quem não conhece, que vá lá, procurem o Imigrante, conheça essa estrutura que é sensacional, tem um poder muito forte, né? Vocês e eu sou, né? Vou virar o torcedor mais ainda da parte por estar aqui, né? Representando todas as gurias. Eu sou um torcedor do Imigrantes, vou torcer para que seja até Liga Nacional de Futsal, não tem problema nenhum. E nós vamos estar juntos sempre, né? Certamente. Pode contar com a gente, eu acho que vai ser um orgulho muito grande para a cidade, como já é o Imigrante. Vida longa, um beijo para a Paty aí para todos vocês. Só uma ressalva, tá? O nosso objetivo, eu, Claudenir ali, é que um dia esse time seja todo feminino, tá? Assim, que um dia eu consiga me retirar, né? E o projeto anda com todo o feminino. Posso te dizer uma coisa? Fala. Que demora bastante que tu continua. Tá fazendo mais trabalho lá, fica lá que tá muito bem mesmo. Pinta o cabelo, hein? E o bigode, né? Mateuzinho, vou ficar com a festa de comemoração do pessoal da Taça Fernavinho ontem. Na sequência a gente volta com muitos assuntos. O Salles está mandando só o... Já cortou, Matheus?
Ainda não, só ali do Salles ali, que acho que não sei se o meu. Parabéns, autorizou. Meninas, ganharam de uma das principais equipes do estado. Sucesso, sim. Sucesso. Salles que é lá do Uruguaiana, né? Salizinho, saudades. Salles é do Uruguaiana, né? Por isso? Então, saudades dele. Já conhece ali mais de 18 anos. Aí ele sabe lá, a estrutura, né? Lá, 18 anos de projeto. Verdade. Então assim, tu. Meu compadre, tô com saudades também. Isso é legal. Ficamos com qual, Matheusinho? Muito bem, voltamos, aquela rapidinha, né? Só para a gente conseguir organizar tudo aqui a situação, a festa, tanto do fim de carreira como do Descubra. E também a gente vai ficar logo mais, Matheus, eu vou querer que você coloque o Divida a Tela quando a gente for falar do BGF, porque o BGF ganhou em Pelotas contra a equipe do Paulista. Mas antes de mais nada, vou iniciar com a tarde de ontem, Vini narrando, né? Duas belas finais para mim. Olha, foi de tirar o chapéu, não só para as equipes campeãs, né, mas para o Juventus e para o Borussia, que fizeram uma bela final, puderam, para todo mundo que esteve lá, um belo público que esteve lá nos prestigiando, foi uma bela final e agradecer ao Clube Esportivo pela cedência da Montanha dos Vinhedos para o Amador, que entendeu toda essa situação. Parabéns às equipes participantes, parabéns ao fim de carreira e também ao Descubra, os campeões da Taça Fenavinho, as duas equipes que garantiram vaga na Copa RS 2023. Belos jogos, duas, né? Parabéns também aos artilheiros. No veterano, quatro artilheiros: Tessaro, PC, Jair e o Marlon. Todos eles com três gols. O Adrian, ou o Negão, no livre. A melhor defesa, a equipe do fim de carreira nos veteranos e no livre do Descubra, ao Gigantes e ao Rosário pelas disciplinas, melhor disciplina nas categorias também. Então, um sucesso, parabéns a todos. Para mim, ótimas finais, foi muito legal mesmo. Eu gostei do que eu vi lá, muito se falou, mas dentro do campo foi extremamente todos leais, terminaram, ambas as equipes terminaram, os jogos se cumprimentaram, realmente um espírito esportivo e ficou o título com o fim de carreira e também com a equipe do Descubra. Muito feliz por estar lá ontem, né? No Esportivo, você também estava, Buda. Nada melhor que um palco daqueles para ver umas grandes finais, né? Parabenizar o time do Odo. Eu gosto daquele, das finais lá, Vini. Eu gosto. Sei, né? Porque as finais são lá, acho que tu tem um dedo fundamental nisso, né? Agora é estrutura, né? Boa, né? Pra, exato. Tem pra tudo, né? Pra... principalmente para o Amador, né? Então, com certeza. Quem participou profissional já é bom, né? As equipes que vêm de fora aqui, tu imagina pro Amador, né? Sim. Como foram as duas equipes. Um salve ao Duda também, que tá sempre ajudando o Oda, né? Aqui pro fim de carreira. Um golaço do Adelmo, né? Saiu lá, sistema defensivo, foi andando, e no, de fora da área o Adão nada pôde fazer, né? Foi muito feliz no chute, o Adelmo. O Adélico também, que é irmão do Adelmo, participou com a gente ontem na transmissão também, estava numa corneta, numa resenha lá, muito, muito bacana. Ficou em boas mãos, sim, o título. Achei que o Juventus podia dar um pouco mais, né? Um timaço do Juventus. Que defesa aquela do Adão, né? Cabeçada do delegado, nossa, né? O delegado foi um cruzamento também, né? Um baita de um cruzamento e fui muito feliz o Adão, né? Na cabeçada do delegado, naquela oportunidade. E o Juventus até que pressionou, teve alguma chance. Eu acho que no, né, final dos dois jogos... falta a perna, né? Aquele campão, faltou, né? Faltou, verdade. Fica... a empolgação no primeiro tempo e no segundo tempo é notável, né? Notável para quem é amador, assim, que não verdade. Vive só é uma diferença física. Tanto, imagina. Exato, é uma diferença em tanto. E o Descubra, né? Foi campeão com total merecimento, jogaram muita bola. Borussia vendeu o cara, derrota, vendeu, jogou bola também. Achei que o primeiro tempo foi dominado pelo Borussia. E o Descubra... que me surpreendeu no segundo tempo, que eu achei que fosse manter o primeiro tempo igual, que nada, foi o contrário mesmo, né? O Borussia com
Pepila, né? Giba. Até o Vitinho não entrou ontem, até achei. Machucou. Falei com o pai dele. Falei com o pai dele, seu Vitor Agostini Júnior. É, na achei festa do Vitinho, Clube, né? Esportivo. É fominha, né? É. Só não jogou porque realmente não podia mesmo, né? Porque o Vitinho a gente sabe que é fominha e queria estar lá dentro, é final, né? Todo mundo quer jogar final. Então eu acho que, né, tinha peças bastante para trocar o Denilson também, né? Só que o Descubra, uma energia assim surreal. Babalu que jogou de bola ontem. Canalzinho ali também no meio. Bom, nossa, Kevin, lá de atletas. O Kevin, né? E o Denner, que foram eleitos, né? A gente até. Ambos vão ganhar o voucher da Maremoto. É, voucher da Maremoto, né? É, falei pro. Que eu ia comentar só hoje pro Buda, né? Que a gente. Geralmente a gente elege um craque do jogo, né? Foi dois dessa vez. Ontem foi dois e dois com total merecimento. Já me chamaram de tarde. E o Adelmo no veterano, né? Tá, dizendo tá que, na mão. Fome. Isso aí. É. Então imagina a fome dos dois, né? Tanto o Denner quanto o Kevin. Mas acredito que ficou em boas mãos o craque, né? Podia ter dado para todo o time. O Adri jogou bem, o Descubra todo jogou bem. Eu acho que ontem, que futebol bonito jogou. O Ronaldão muito firme no gol da equipe, né? Então, uma dupla de zaga também do Descubra. Muito bem postada também. Eu acho que nem a gente fala, não treino, mas parecia que eram os dois times treinados, né? E prevaleceu a força do Descubra, né? A torcida também, que não parou do minuto, primeiro minuto até o final. E tá em boas mãos, sim, né? Parabéns pro Descubra, parabéns pro Jev, né? Parabéns pro Claudinho, né? Para aquelas pessoas que estão também não fora das quatro linhas, né? Da equipe do Descubra, uma equipe muito forte aqui em Bento, né? E agora tá 2-1, né? Dos três jogos, né, entre as vilas, né, vamos ser assim carinhosamente falado, Borussia e a equipe do Descubra, agora tá 2-1 pro Descubra, 2-1 pro Descubra, então parabéns, o Léo Zapati também tá parabenizando o professor, né, treinador, que foi treinador do Camaleão, o Léo Zapati, né, Claudenir, isso aí. Aí tá lembrando ele também aqui, né, que e falou que ele tá mandando um abraço todo pro Descubra, né, ele acompanhou o jogo ontem, o Léo Zapati, né, tava mandando também recados pra nós. O Jeff escreveu aí. Eles falam da liga, né? E da é verdade liga, né? Isso aqui que eles escreveram, que todo mundo. Muito importante. Muita gente fala, mas dentro de campo é verdade, Jeff. Concordo contigo. Borussia Descubra. Ninguém quer perder. O jogo na boa. Ninguém confusão, teve, normal. Mas ninguém o quer. Juventus também, mas teve, é do jogo também. É do mas jogo. Na final, né? Ninguém quer perder uma final. Ninguém. Óbvio, verdade, né? Verdade. Mas quando acaba, cumprimento o adversário, exato, que é perfeito. É isso aí. Isso vamos é acelerar? Foi isso aí. Parabéns. Só pra dizer que o Jones Moreski está nos assistindo, então eu quero dizer que o time dele, o Cruzeiro, da Linha 12 e do Samuca também, né, nosso aniversariante, está na final lá em Barbosa contra o Auriverde. Opa! Time do Maninho, né? Tem uns Paulo Renato, uma galera lá que joga, né, no Auriverde lá. Grande abraço aí ao Jones e parabéns pro Cruzeiro da Linha 12 lá em Barbosa. Colonial, na última sexta-feira, a penúltima rodada, Eulália Paulina, São Valentim, Afaré Lemos, São Pedro e Veríssimo garantiram a vaga na categoria livre. Restam duas vagas, Rosário, Tuiuti e Santa Lúcia e 40 Leopoldina brigam por essas vagas na última rodada, próxima sexta-feira. Nos veteranos, Tuiuti e Eulália se classificaram. Paulina e Afaré Lemos, com um pé lá, Santo Antônio, precisa de uma combinação gigantesca de resultado para conseguir a vaga na próxima fase do Colonial Futsal, sexta-feira, a última rodada. E sexta-feira também tem final de Pito Bandeira FM. Casa cheia lá em Pelotas. Pelas imagens estava lotado mesmo. Estava cheio mesmo e conquistaram uma grande vitória, uma marcação impecável defensivamente. O BGV foi incrível defensivamente, o Dani fazendo boas defesas. E normal, né? O Alex e o Bruno Reis, então, decidindo o jogo, né, com os gols. Uma grande vitória do BGF. Parabéns. Sai em segundo colocado, mas com a pontuação. A rendição da final, né, no ano passado, né, lá em. Mas acho que não tava não mais. Não tá mais, eu acho que não. Mas a rendição da final, né, o BGF, apesar dos penaltis, conseguiu a vitória lá em Pelotas, ano passado, não conseguiu na partida de ida, né? Verdade. E essa vez conseguiu, que né? Então, resultado. Parabéns à equipe do BGF. Grande boa, né? E eu preciso só encerrar da minha parte com a Liga BG. A definição dos grupos, chave A, Oito da Graciema, São Lauro, Paysandu, Cruzeirinho, ABGF, Barcelona, Tandera e Boêmio. Eita! Chave que B, grupo, hein? Jesus, chave B, amado. Dopo, Eucalipto, Supremo, Real Madruga, Tigre Gigantes, Mônaco e Copeiros. Fica juntos dois, dois verdade. Baita grupos, que massa. Vai ser equilibrado. Bons, assim que a gente gosta. Temos o Garibaldi, que perdeu por 3-1 contra a equipe do Monson, do Christian de Souza, né? Estreou com vitória, agora, então, bacana. Estreou com parabéns. Não, perdeu. Ah, sim, o Christian de Souza ganhou justamente o Garibaldi, perdão. Isso. E o Garibaldi segue com 0 pontos, né? Agora
bem difícil, né? Com o Gramadense e o Monson estão com 6 pontos, então ficou mais complicado para a equipe do Garibaldi, do Pedro e Arley. Outros destaques que eu tenho aqui, mais individuais, esportes individuais. O Sub-20, Fernanda... só para dizer que foi, caiu fora, né? Caiu o Garibaldi hoje, né? Assistiu contra o Grêmio lá no CT do Grêmio. Perdeu 2-1 o Garibaldi, não jogou muita bola. Gostei muito do jogo do Garibaldi. Me surpreendeu, até gurizada. 1-1 estava igual o jogo. O Garibaldi até podia ter feito o segundo gol, mas não fez, né? E aí no pênalti, no finalzinho do jogo, o Grêmio matou o jogo, tá na semifinal contra o Juventude, que eliminou o Ipiranga. Tava acompanhando a Grêmio TV. Só destaques individuais. Antes, só antes a Vision, sábado venceu pela Sulicamp 3-1 a equipe do Caxias em Caxias do Sul. Perfeito. Padel, Fernanda Barandia, boa. Conquistou o bicampeonato brasileiro, então com a sua dupla, conquistando então essa competição nacional. E a Magdi de Souza, da Mano Box, disputou o Grand Prix lá no Rio de Janeiro, não conquistou o pódio, mas esteve participando, esteve representando Bento Gonçalves justamente nessa grande competição, uma das maiores competições do nosso boxe brasileiro. Esteve junto com o José Aldo, tirou foto com o Esquiva Falcão, então sensacional, uma grande presença, né, de Bento Gonçalves, então também numa grande competição, a Magdi de Souza lá do Mano Box. E tá bem agora, com esses abraços aí, ela tá bem servida, né? Tá bem servida, verdade. O craque, rapaz. Passado Olimpo? Acho que sim, né? Bora, vamos, Matheusinho, só ficar com a carreata, né? O a festa toda, só dizer, Buda, a despedida do Fred no Maracanã, do jogo do Fluminense, eu preciso salientar isso, que festa linda que foi, que emoção, né? Eu imagino para um jogador botar 60 mil pessoas como foi, realmente. E foi uma festa com bandeirão, celulares, foi tô arrepiado, pode contar. Será que ele ganhou dinheiro? A vida inteira ganhou, né? Não foi só, né? Mas é um cara que, de 2009, né, para 2022, olha a carreira dele, né? Então. Com aquele gol do meio de campo no América Mineiro, e aí, né? Mereceu a carreira dele, né? Acho que parou na hora, não digo, não sei se foi na hora certa, mas que ele decidiu, né? Então, sim, né? Então, que festa linda que fizeram e de arrepiar mesmo. Parabéns. Olha só, antes de nós ficar com os gols, eu preciso dizer que o clima que o presidente e o treinador chegaram aqui. Bem diferente do primeiro, né? Aquele... Você beijaria a mão da Dorian. Um chope depois, né? Aquele alívio. É. A comemoração, a nossa tradicional foto na sequência. Tão leves! Estamos de volta e, como eu falei antes, né, o clima, olha, se toda vez que o presidente e o técnico esportivo viessem nessa alegria aqui, nesse alívio que eles estão, imagino eu, né, por uma sensação de dever cumprido, mas preciso falar das palavras, antes fui cumprimentar o Carlos, né, o Laudir, então assim, ó,
vai comemorar, mas eu quero o título ainda, né? Tipo, vai comemorar um pouquinho o acesso, mas o título também. Então, mas eu acho que para mim, o principal objetivo, né, foi alcançado. E, obviamente, hoje nós temos que comemorar muito, né? Não só hoje, mas festejar esse acesso, né? O Esportivo de volta à elite do futebol gaúcho. E conseguimos aquele feito, né? Caímos num ano, né? No ano seguinte a gente consegue a volta, né? Então foi muito legal. Vamos começar com a hierarquia, com o presidente do Clube Leocir, mais uma vez no nosso programa. Parabéns pela trajetória, por esses meses difíceis, coroados com acesso e elite em 2023. Boa noite, Buda, boa noite, Kevin, Vini, a todos que nos acompanham pelo Resenha. Um pouco sem voz hoje também, né? Comemorando muito. Merecido, né? E como tu bem falasse, a gente chega mais leve hoje aqui com uma parte do dever cumprido, eu diria já, né? Que é o acesso garantido. Mas a gente sabe que tem mais, um pouco além, buscar um pouquinho mais, que é coroar esse acesso como campeão. Esse é o nosso desejo, não somente da diretoria, não somente do Laudir, mas sim de toda a equipe do Clube Esportivo. Técnico Carlos Moraes, nosso primeiro bate-papo foi na estreia do nosso programa, nem tinha começado a divisão de acesso e nós já planejávamos esse momento, né? Que vocês voltassem aqui com o acesso garantido e conseguimos, né? Graças a Deus, graças ao trabalho de vocês, conseguiram, né? Ontem a gente falou um pouquinho, né, rápido, mas dava para ver vocês, né, com aquele alívio, né, e não podia ser diferente, né? Mereceram. Os dois quartos colocados, como disse o Kevin, subiram, né? Muita gente achou que o Esportivo classificou em quarto na última rodada, na penúltima rodada, né? Achava que não ia e vocês provaram que, como tu sempre disse, primeira fase é um campeonato, segunda fase é outro campeonato e o acesso tá aí. Parabéns mais uma vez. Boa noite, Buda, Kevin, Vini. E a todos que nos acompanham. Eu falei uma frase para o presidente, não lembro em qual momento da competição, acho que foi lá no início, numa reunião que nós tivemos, acho que foi lá em cima do campo, né, e eu disse para ele, eu só saio daqui com acesso. Lembra? Lembro. E está cumprido. Tá cumprido. Mas isso não quer dizer que ele vai embora. Mas me parece que ele já tem até casa em uma das perguntas, né? Preparadas aqui. Mas, não, é que na verdade eu falei porque eu tinha convicção de que a minha volta pra cá, pelo jeito que foi, eu tinha convicção de que algo ia acontecer de bom. Né? E eu foquei muito nisso, em vir pra cá e tentar fazer o melhor trabalho possível. Um trabalho que recolocasse o Esportivo na elite do futebol gaúcho, que na minha opinião ele tem que estar sempre. O Esportivo é um clube do interior, é um clube grande, digamos assim. E como eu tinha te falado, Buda, a divisão de acesso são dois campeonatos. E a nossa maior preocupação na divisão de acesso realmente era na fase classificatória. Porque na fase classificatória tu tem que apresentar algo diferente para tu classificar. E a gente não estava conseguindo dar uma cara para o time, muito em função do início, que foi complicado na montagem, muitos jogadores chegando depois, jogadores chegando desgastados dos seus clubes que estavam antes. E o início da competição ela foi bastante complicado para nós. Mas eu tinha convicção. Isso foi ruim mesmo, né? Nós empatamos com o Farroupilha e perdemos em casa. Perdemos pro Glória. A única derrota, né? Pro Glória e empatamos com o Gaúcho. Né? Nós arrancamos com 2 pontos em 3 jogos. E aí isso gera desconfiança. Né? Mas para quem está dentro do trabalho sabe que as coisas podem mudar a qualquer momento. Então foi assim que aconteceu. E quando nós classificamos na última rodada, a minha motivação aumentou demais. Eu tinha certeza que era a competição para o Esportivo, né? Porque ia se igualar as forças e nós ia para um outro campo, que é o campo da estratégia, o campo da camisa mais pesada, o campo dos jogadores experientes que nós tínhamos no elenco, que poderiam fazer a diferença, a direção fazendo sua parte. Então me deu muita confiança quando nós classificamos, independente do adversário que nós íamos pegar. Eu dizia sempre, eu digo, independe do adversário, mata-mata é uma competição diferente. E a gente fez por merecer, porque a gente conseguiu trabalhar cada adversário do jeito que nós tínhamos que trabalhar.
Olha só, eu não sei se em meia hora a gente vai conseguir, porque eu tenho tanta... Eu tenho, o Kevin deve ter o dobro, e o Vini é a mesma coisa que eu, não sei se nós temos meia hora para nós falar tudo. Mas eu quero começar, e o Eduardo aqui botou parabéns por todo o trabalho, Eduardo Veríssimo, secretário de esportes, um abraço para ele. Só quem acompanha o esporte de perto sabe o que um gestor passa nos bastidores para poder ter um resultado positivo, né? Só você sabe o que passaram, é verdade, internamente, a gente passa na secretaria, enfim, muita gente nos comentando, mas o Hermes Rodrigues, meu parceiro, botou aqui que o Kevin teve que se esconder ontem lá em Lajeado, porque não foi fácil. Mas eu quero ir justamente para essa questão da formação do elenco. É, na última passagem tua por aqui, a gente olhava no papel, né, e a gente dizia que o Esportivo é um candidato a subir, né? E dessa vez muitos falavam que o Glória era um candidato para ter Copa do Brasil. A gente comentava isso, lembra? Lá em Lisboa, o Glória tem a gente que via de fora. Vocês podem ter outra visão. A gente, o Glória tem dinheiro, vai vir com jogadores mais pesados. Aí o Veranópolis classificou, fez a melhor campanha com o Cristian de Souza. Tipo assim, o cara começa a olhar e ver. Tá difícil pro Esportivo classificar em quarto dos oito pior, né? Classificou com a pontuação dos oito pior, né? E aí, cara, a gente olha para um lado e como é que é para vocês, dentro do trabalho, passar isso pro jogador? Ou entender tudo isso e se focar dentro de vocês, de saber as forças que vocês têm lá dentro? É, eu acho que o futebol, ele existem vários protocolos, né? E eu sou um profissional do futebol que tento quebrar esses protocolos. O protocolo de que a maior folha sobe, o protocolo de que tu jogar a segunda em casa é melhor, o protocolo de que tu foi mal numa primeira fase. A gente em 2019 teve uma equipe que no papel, com certeza, ela era uma equipe que tinha todas as condições de subir. Mas acredito que a gestão daquele momento ela foi mais difícil em função de que realmente tu tinha essa pressão do acesso. Perfeito. Pela folha de pagamento, né, pelos nomes que nós tínhamos aqui. Eu me senti muito mais pressionado naquele momento, pelo tempo que o Esportivo estava na segunda divisão. Era 5 anos. 5 anos, né? Né? Pelo centenário do clube. Aquele momento foi um momento bem complicado em relação a administrar a gestão, administrar a ansiedade, administrar tudo que circundava a atmosfera que tinha dentro do clube para o acesso. Era meio que uma obrigação o acesso. E nós conseguimos. Esse momento não, esse momento é um momento diferente, onde a gente fez toda uma formatação e trabalhando, vamos dizer assim, como zebra, que é um outro lado do esporte, um outro lado do futebol, um outro lado da gestão. A gente não trouxe jogadores, digamos assim, com maior peso. Eu acho que os jogadores que estavam ali, que estão hoje no Esportivo, têm o peso necessário para aquilo que nós queríamos. E nós tivemos o grande segredo desse trabalho foi a confiança. A confiança de que as coisas poderiam dar certo. E como eu comentei com o Kevin na primeira entrevista, que acho que foi lá em dezembro ainda, eu disse, nós vamos construir. Essa equipe nós vamos construir, não tem receita. Nós vamos construir no dia a dia, nas semanas de trabalho, na pré-temporada e na fase de classificação. Nós vamos construir uma equipe. E foi exatamente isso que aconteceu. A equipe foi construída. Tanto é verdade que ela cresceu muito nos mata-mata. Muito. Em função de todos os empates que nós tivemos, né, que foram questionados em algum momento. A própria derrota para o Glória foi um alerta. Então, essa equipe ela foi construída em cima do quê? Em cima de jogadores experientes, mas também de jogadores jovens. De jogadores com qualidade técnica, mas também jogadores que tinham entrega, tinham intensidade, que é o que a competição exige. Mas, principalmente, jogadores inteligentes. E que, na hora certa, na hora de nós precisarmos do equilíbrio, eles tiveram e conseguiram entregar. Quanto susto nós passamos, né? Aquele empate com o Passo Fundo, lá eu assistindo em casa, assim, né? Nos acréscimos, ganhando 2-0, meu Deus. E muita crítica vinha com os resultados, né? Quando não ganhava, né? Mas só empatando já chovia, gente. Já chovia treinador, né, treinador? Sempre, sempre. Milhão de treinadores se usam. E um desses do empate. Cada lugar que eu tinha uma receita para o Esportivo. Isso, mas olha. Se um desses empates fosse uma derrota, talvez o Esportivo não estaria subindo justamente. Também. Né? Tanto é que o ponto fez uma grande diferença. Os empates, né, e eu, o presidente está aqui, ele é testemunha, que eu dizia sempre para os atletas, esses empates lá na frente vão servir para alguma coisa. Claro que sim.
até para a gente subiu a equipe. E não foi diferente. Os dois empates na fase de quartas e na fase de semi nos ajudaram. Kevin. Bom, eu quero enaltecer aqui o nome do Carlos Moraes, que nesse jogo contra o Lajadense, né, completou 50 jogos. A gente sabe da história do clube esportivo, né, que muitos treinadores passaram por aqui, tiveram seus nomes marcados pela história, né, tanto com conquistas como pelas suas trajetórias naquela época, né, década de 70, 80. Eram muitos jogos, né, e os treinadores costumavam ficar muito mais tempo do que hoje a gente vê no futebol do interior, né. A gente pode citar Enio Andrade, Valdir Espinosa, o próprio Chiquinho, que é o maior falecido, treinador. Né? Falecido, exatamente. Né? Foram treinadores que marcaram presença, marcaram suas trajetórias, assim como Jorge Anadon. Outros, Jorge Anadon, bem lembrado também. Celso Freitas, verdade. E o Carlos Moraes hoje, mais uma vez, já tinha marcado sua história, né, com o acesso no centenário, com o título interior depois de muitos anos, né? Agora mais um acesso, dono de dois acessos no mesmo clube, então isso é de enaltecer com certeza e fica marcado justamente na história do clube esportivo como um dos maiores treinadores, sem sombra de dúvidas. Falar um pouquinho sobre esse teu sentimento, tanto em completar esses 50 jogos pelo clube esportivo, né? Você na sua terceira temporada aqui em Bento Gonçalves e justamente por ter feito mais uma página positiva, né, e muito feliz na história do clube esportivo. Três temporadas, dois acessos e o título interior. E um título interior. É pra poucos. É pra poucos. Estátua. Estátua. E aí vocês estão pensando em trocar de treinador? Compra a casa pra vocês. Vocês não, né? Cara, a régua tá lá em cima, né? A régua é lá em cima, mas nenhuma das passagens a gente imagina, né? É tudo a gente vai construindo. E com o tempo... eu acho que esse resultado de agora, ele vem muito pelo que passou, né? Pela identidade que eu tenho hoje com o clube, principalmente com as pessoas, Leocir, Laudir, né? As pessoas que sempre bancaram a minha permanência aqui. Posso, né, interromper? E que estão lá o dia a dia também. Sim. Né? E que não. Sim. Vem, o Leocir está aqui, né? E ele consegue contar nos dedos as pessoas que teve lá desde o início, que apoiaram e que incentivaram, né? E ele sabe, não precisa nem citar nomes aqui das pessoas que estão lá desde o início, porque agora com o trabalho consolidado... Eu nem gosto de falar também sobre isso, né? Segue. Não, cara, o sentimento que eu tenho é um sentimento muito de gratidão, e isso eu falei para os jogadores durante essas duas últimas semanas, né? A gratidão por nós conseguirmos deixar alguma coisa por onde a gente passa. Isso é o principal argumento para um profissional. Né, deixar um legado, deixar uma ideia. A gente sempre quer o melhor, às vezes não acontece. Mas no esportivo, eu acho que as coisas têm acontecido, para mim, de uma maneira surpreendente até. Mas muito em função da tranquilidade que eu tenho de trabalhar dentro do esportivo. Eu acho que todo profissional e quem trabalha no futebol, e principalmente os treinadores, é difícil ter essa tranquilidade de trabalhar dentro de um clube. O Leocir, como presidente, hoje ele nos dá um respaldo muito grande. É uma pessoa que não interfere em decisões, né? Compartilha, é diferente, compartilha decisões, tanto na questão de comissão técnica, atletas. Eu também várias vezes busco a opinião dele, né? Porque é uma pessoa que não está envolvida diretamente no trabalho, está indiretamente, e às vezes uma opinião é importante. Até que tem uma situação que ele contratou um jogador na cama do hospital, né, que ele estava acamado. Olha só. Né, mas aí depois a gente fala sobre isso. Mas enfim, cara, me sinto muito à vontade hoje aqui e muito bem. E graças ao trabalho, né, e uma força maior que a gente tem, as coisas estão acontecendo. E o meu objetivo aqui realmente era voltar e recolocar o esportivo na Série A. Confesso que eu fiquei emocionado ontem, que o Jeff comentou que eu engasguei na hora do final do Descubra lá. E eu tremi na base quando eu recebi a informação, né, do Sub. Eu estava acompanhando o jogo, né, com imagens lá da cabine, que eu estava transmitindo o futebol, e emoção tomou conta, né, minha. Tava,
Na flor do, né, da emoção da final, né, que sim, já era lá. O Ednei Paim, quando botou o hino, né, e anunciou, né, o torcedor vibrou como se fosse gol do esportivo lá, então foi uma coisa, tô arrepiado aqui, ó, mostrar pra vocês. Quando ele falou, botou o hino e o esportivo subiu, não sei o que, tipo, parece que tinha sido um gol esportivo na montanha dos Vinhedos. E se tivesse nós na caixa de som, já nós tinha dado antes a informação, uns minutos antes do Ney lá, né, mas foi com o proprietário também, né, quando colocou. A gente se emociona pela questão de ser um clube familiar, né? Minha família, principalmente meu falecido pai, enfim, meu irmão também é conselheiro hoje, né? Ajuda como pode, as pessoas que estão lá também, pessoas sérias, né? Profissionais, quero mandar um abraço pro Capuani, o Rogério, que é meu amigo particular também, né? Fora do esportivo, um cara muito do bem, né? E com certeza lá dentro também. Tava lá, tava lá. Exato, né? São abnegados do esporte, né? Como o presidente Leocir, né? E eu gostaria de falar, não sei se é um... Claro que a gente não vai dizer A, B, ou C, ou D, né? Mas o clima que foi ontem, né? O clima hostil que foi com o esportivo lá, presidente. O que tu sentiu naquele momento de euforia e mesmo assim o cuidado que tu tinha que ter perante os jogadores? Se acontecesse alguma coisa com a torcida, acho que o Kevin vai ser importantíssimo o relato que o Kevin vai dizer. Porque para nós a imprensa, a imprensa tá junto. Fundamental a imprensa tá junto, como o Kevin acompanha todos os jogos. Mas, tipo assim, se não tiver condições de trabalhar, tava quase uma coisa campal lá, né? Foi uma coisa. Totalmente, totalmente. Assim, é bom salientar que o Lajedense hoje largou uma nota, né, de esclarecimento, enfim, e os próprios torcedores repudiando, sim, né, tanto o próprio clube por algumas situações que aconteceram lá, né, que foram relatados, e a própria torcida, né, que isso mancha o futebol e mancha o nome do clube, como manchou justamente por tudo que foi feito, né, rojões, enfim, fogos de artifício sendo jogados em direção à torcida do esportivo, com crianças lá, muitas crianças, a família, idosos, presente, idosos, exatamente. Então, isso é lamentável, isso a gente não pode mais ter no nosso futebol, isso aí é um negócio lamentável. A festa estava tão bonita, claro que foi na casa do adversário, mas de qualquer maneira, o Lajedense foi muito bem recebido pelo esportivo, né? E ter toda essa questão desde o começo do jogo, né? Com fogos de artifício lançados no campo, né, quando o esportivo entrou para fazer o reconhecimento do campo. Então isso é uma forma lamentável, né, do que aconteceu ontem. Começou claro, de madrugada, né? Já no hotel, começou, né? De madrugada. Começou na madrugada já. Exatamente. Então, né? Não, só tava, né, presidente, só para nós completar, né, esse sentimento todo, né, que deve ter vivido na pele ontem lá, como é que foi para ti, em relação também às pessoas que te cercam lá no clube também. Gostaria de falar quantas pessoas estão envolvidas contigo no clube lá, importante, hoje em dia, isso, né? A gente sabe que o jogador no campo e o treinador Carlos Moraes é uma parte e o administrativo do clube é outro, né? Então gostaria de falar tudo sobre isso e parabéns, muito feliz por vocês. Muito obrigado, Vini. Primeiro falando então sobre a administração, a gente tem, eu vivo e convivo mais com o esportivo hoje do que com a minha empresa, com os meus familiares e acabo tendo até como o objetivo principal era esse acesso por tamanha dedicação. Eu quando disse o sim, que eu iria ser o presidente, então... Depois que ele me disse 200 vezes... É porque tinha a convicção de que iria ser feito de algo e ter uma passagem no clube esportivo que marcasse a minha trajetória. E foi isso que eu sempre falei também para os atletas, que eles fizessem história também dentro do clube esportivo, não simplesmente eu joguei no clube esportivo, ou ele pode dizer eu fui campeão com o clube esportivo. Então é dessa forma que eu trabalhei até o momento. Meus primeiros 6 meses, comecei bem, com o pé direito. E muitos falam que eu sou pé quente. Eu diria que eu trabalho, né? Trabalho quieto, não preciso fazer nada além disso, além do objetivo. A questão do fato do jogo é uma coisa que nos entristece muito. No futebol a gente sabe que não precisa disso. A questão dos fogos à noite, que nos tirou um pouco do sono, futebol não é acaba servindo de motivação para o nosso atleta. Foi essa ferramenta que a gente que nos ajudou. Dormir eles dormem um pouco mesmo, porque... Imagina, a ansiedade que não está louca. Mas a gente, na questão do antes do jogo, a torcida, a buzina, os fogos à noite, isso a gente entende perfeitamente. A gente sabe como funciona no futebol. O que mais me deixou triste foi na chegada,
né, que a gente já foi alvejado por rojões no nosso ônibus, nos carros que estavam sendo escoltados pela polícia. Teve um desrespeito até à polícia ali, que a brigada teve que intervir para eles abrirem os portões para a gente poder entrar, porque eles fazem de propósito deixar na pressão da torcida ali de fora, da parte externa do estádio, e arremesso de líquidos, né? Não se sabe que tipo de líquido é, para dentro dos veículos, porque tu tinha que abrir o vidro para se identificar, para pegar nome na lista. Então isso tudo é planejado, né? Acredito que boa parte, e eu responsabilizo isso à diretoria do Lula Lajadense, porque essa construção disso tudo parte da diretoria. A gente aqui, a gente sempre fala para os nossos torcedores, para o Cris, que é um apaixonado. Fala da Luana, presidente, pelo amor de Deus. A Luana vai ter um treco aqui. Rafael Monteiro, A gente sabe o tanto quanto eles gostam do esportivo, o tanto o desejo desse acesso. Não é só, a gente não tem por Bento Gonçalves, a gente te deseja esse acesso pela nossa torcida também, né? Não é só por mim, por diretoria ou pelos atletas. É por Bento Gonçalves. A gente teve a carreata ontem, nas janelas dos edifícios, dos prédios, todo mundo abanando. Foi, que bacana. Foi gratificante isso. Mas enfim, muita gente comemorou, né? Muita gente comemorou. Que venham pro estádio, esse, por favor. Outros também comemoraram. Pode ter certeza. E aí, eu gosto também. E a gente entende que a diretoria, ela teve sua parte em fomentar isso, porque a gente não fomenta aqui, a gente faz pelo contrário, pode ver pela nossa torcida, que sempre foi respeitosa com todos. A vinda do Lajadense para cá já teve na saída deles, já teve esses rojões já arremessados para a nossa comitiva que estava saindo de torcedores, e aonde a brigada teve que intervir aqui, em nossa casa. E lá não foi diferente, foi um pouco diferente, porque foi bem mais intensivo. A nossa chegada, quando os nossos atletas estavam fazendo o reconhecimento de campo, já se começou a largar as bombas para dentro de campo, próximo às crianças que estavam ali, aos nossos atletas, e no qual eu comecei a conversar com integrantes da federação, com o pessoal que estava lá representando a federação, a arbitragem, de que o clube esportivo é contra aquelas atitudes, aquelas ações, e que não colocaria a equipe em campo com risco de que os nossos atletas sofressem algum tipo de lesão por questões de fogos ou agressão ou coisas do tipo, e que não havia segurança alguma. A gente sabe que a torcida do Lajadense, a partir das 10h30, já estava aberto os portões, não havia sequer uma revista, então estavam os portões praticamente abertos aí para o pessoal. E o pessoal entrou com bomba, entrou com objetos para arremessar em campo, o jogo parou por mais de 10 minutos, foi relatado tudo que se foi conseguido pegar ali no momento, em súmula. Então acredito que deve sim haver uma punição ao Lajadense, não estou eu aqui querendo julgar nada, mas que sirva de exemplo com essa punição para que os outros clubes de futebol que usam dessa tática ou pensam em utilizar essa tática em futuros jogos, o que vem a ser decisivo, que pensem duas vezes, né? Porque eu acho que não é dessa forma, porque se fosse dessa forma que se ganhasse um acesso ou um campeonato, eles teriam levado e a gente teria ficado para trás. Então, futebol eu penso evoluiu, nisso, né? Aí. Estamos em 2022, né? Acho que não precisamos disso, né? Exato. O treinador Carlos Moraes, né? Então, parabéns para ele na primeira oportunidade que ele teve aqui na entrevista, né? Sempre mantendo o pé no chão, e acredito que não fez nada além disso, né? Para estar aqui hoje com essa vaga conquistada. Eu gostaria de saber quando é que foi o momento certo que tu sabia que o clube ia subir no jogo de ontem, assim. Claro que tudo é um conjunto, né? Desde a primeira, quando te contrataram, quando tu sabia os jogadores que tu ia ter à tua disposição, os jogadores que foram contratados, que passaram por ti, também para ter esse aval do clube, para depois trazer esses jogadores pontuais, né? Quem chegou, jogou. Sim. Então, acho que isso é mais importante ainda. Que momento, assim, tu achava, assim, não, agora nós vamos subir. E parabéns, né? Parabéns. Eu acho Obrigado. Que tu é um cara identificado já com a torcida de Bento, né? Identificado com o clube, principalmente. E só quem passa por aqui faz história, tem seu nome gravado lá. E
Pode botar uma estátua lá do Carlos Moraes lá, presidente, tranquilamente, né, por esses grandes feitos. E quem sabe um sonho impossível aí numa Copa do Brasil, uma Série D de novo de brasileiro. Campeão gaúcho, que tal? O Christian já me disse que o concreto é por conta dele. Olha aí, ó. Sensacional. E o Nelson Kunz, da Garagem Burgers, homenageando e parabenizando. Hoje ele estava muito faceiro. Ontem à noite ele botou no WhatsApp dele fechado, vou comemorar o título. Está nos mandando, enfim, está preparando o nosso lanchinho, vai nos mandar aqui, já me inscreveu aqui. Opa. Obrigado, Nelson. Não jantei, não jantei ainda, né? Vídeo da festa do título. Aliás, depois olhou o meu nome particular aqui. Aliás, agradecer o Jovão, as imagens sensacionais que ele fez, tanto lá em Lajeado como na festa. Ele sempre segue as imagens para a imprensa de Bento em geral, né? Não só para a gente. E o Kunz também, né? Agradecer o Jovão, claro, o Kunz também, né? A gente agradece muito, grandes imagens aí feitas pelo Jovão. E aí? Cara, assim, ó, em relação ao momento, antes disso, eu gostaria até publicamente que me desculpar dois programas, né? Que eu acho que eu tava te devendo. Tava. Mas isso fazia. Faz parte. Isso fazia. É, dá pra entender. Né? É, ah, eu vi o presidente outro na grande rádio da capital lá. Eu também. Eu vi outro presidente. Mas quando ele terminou a entrevista, eu liguei pra ele. Ah, é? Mas isso fazia parte da nossa estratégia também. Sim. Tá? Porque a gente passou analisando o Lajadense duas semanas, tudo que foi falado do outro lado, tudo que foi dito por dirigente, por treinador, por jogador, a gente fez todo um estudo para poder identificar de que forma eles iam agir. E eu falei pro presidente, lá o clima vai ser hostil, eles vão querer ganhar de qualquer jeito. Entendeu? E isso eu passei para os atletas também. Teve uma situação que aconteceu lá na Federação Gaúcha, que é de conhecimento, que chegou até mim. Então isso fazia parte. Kevin polêmico. Então tudo isso fazia parte da nossa estratégia, porque qualquer coisa que qualquer atleta nosso falasse, ou eu falasse, também nesse momento de decisão, qualquer coisa colocada fora de contexto pode virar uma arma para o adversário. Então por isso. Foi um que eu disse. Parabéns, porque é inteligente da parte, né? É. Total. Sem dúvida. Total. Tu quer falar um negócio interpretado de outro e toda uma proporção. É, tu coloca fora de contexto e isso serve a motivar o atleta adversário. Em relação à tua pergunta, a gente teve alguns momentos na competição. Eu acho que o primeiro momento que nos deu uma confiança muito grande foi a vitória contra o Veranópolis lá. De virada. Certo. Tá, esse foi o momento onde o grupo entrou na competição. Virou mesmo. A chave? É, virou a chave da competição, porque até então a gente não estava jogando a competição. Né? E o divisor de águas, assim, quando nós começamos a realmente acreditar na possibilidade do acesso, foi no jogo lá em Passo Fundo contra o Gaúcho, aquele gol aos 49 minutos do segundo tempo. Né? Ali foi uma festa assim, no vestiário, uma sinergia muito grande. E ali parecia que nós tínhamos ganho o acesso naquele jogo, né? Tamanha foi a vibração de todos, da forma como foi, né? Nós abrimos ali, se eu não me engano, 5 pontos, né? E eu pensei que fosse por causa do bicho. Ali foi o divisor de águas, ali nós começamos realmente a acreditar. E chegou a nossa vez, também ninguém ganhou nos acréscimos, né? Porque olha, meu Jesus. Que poderia acontecer, e ali a gente ganhou um, como se diz assim, ganhou uma caixa dentro da competição. E ali todo mundo, jogadores, comissão técnica, direção, começou a acreditar que poderia dar certo, sim. Nós tivemos ontem no jogo, em que momento, presidente? Treinador. Ontem no jogo? É, assim, porque o Esportivo jogou muita bola. Claro, eu tava no olho no Esportivo, no campo lá, e outro olho no vídeo, né? Tava um meio. Assim, exato, eu também. O presidente tá aqui, não vai me deixar, não me deixa mentir. Ontem, ele acompanhou a palestra. O momento quando eu entrei para dar na sala de palestra com os atletas, eu olhei para a cara de cada um. Normalmente eu faço isso, né, para ver em que nível os caras estão de concentração. E ele não vai me deixar mentir. Eu falei para eles, o acesso é nosso. Antes de começar o jogo. Pelo nível de concentração que nós estávamos, eu disse para eles, eu praticamente não tenho nada para falar para vocês. Estou vendo na cara de cada um que vocês querem o acesso. A parte tática já está definida, a estratégia do jogo já está definida. Falei pouca coisa, mas eu tinha convicção, quando eu olhei no início da palestra, que a gente ia ganhar o acesso. Nós tínhamos ganho ali, o acesso.
Eu tava confiante também, não sei porque algo me disse assim. Tipo, eu te vi com a camisa esportiva? Acho que eu nunca tinha te visto com a camisa esportiva. É aí outro espectador falou assim: só falta seu pé frio com a camisa esportiva. Pelo contrário, pé quente ainda, deu sorte. É verdade. Deu sorte. E ele caiu muito bem, diga por sinal, viu? Deu uma confiança durante toda a semana, porque muitos vêm e nos perguntam, tipo, assim, querendo que o cara adivinhe o que vai acontecer, né? Tipo, eles vêm assim: e aí, Buda Esportivo? Vai subir. Vai subir. Porque eu acho. A crescente que o esportivo teve e o nosso setorista, o cara que acompanha, ele passava alguns relatos, a gente comentava aqui, e eu voltou a falar do Glória, né? E ele, relatos do Kevin, né? O Glória começou bem, mas começou a descer, e nós pelo contrário, né? Nós começamos abaixo, né? E foi numa crescente, eu acho que é por aí, uma competição. Mas eu preciso lembrar a vez que o Copete e o David Batista estiveram aqui, elogiaram a diretoria por questões de pagamento em dia. E elogiaram muito. Tipo, ganha jogo. É, muito, mas muito, muito, muito. Muitas vezes o cara fala, não, é legal, a diretoria tá pagando em dia. Não, que dava para ver assim que eles estavam sendo sinceros no que eles estavam falando, sabe? Que o esportivo tava cumprindo o que eles estavam falando, que era um clima legal. O David Batista foi o último a chegar, chegou numa terça, estreou numa quinta do frio lá contra o Veranópolis, né? E ajudou, né? Já foi ajudando. E isso eu acho que foi, foi um conjunto, né? Da diretoria, comissão técnica. E a minha pergunta, isso é para o presidente, né? Falar dessa questão, né, de o quão difícil é buscar recursos financeiros, né? A gente sabe que se bem tem uma cidade rica, que tem muito potencial, mas não é tão fácil de buscar, né? Não é para nada. E para o presidente, porque ele precisa me contar uma história. Precisa me contar, né? Mas que ele conte uma história, algum relato, né, de uma situação inusitada nesse acesso e que a gente possa entender um pouquinho dos bastidores, né? É verdade. Só conta o relato da Luana aqui, que ela ficou lá presa no... Ela subiu na arquibancada, na rede? Subiu na arquibancada e ficou presa. Isso aí foi pelo meme que ela lançou em Veranópolis ali, ficou eletrocutada. É o castigo aí. Então é isso. E só complementando, né, a questão, porque logo que o Carlos chegou, eu fui lá no vestiário, que precisava acertar um jogo do com a amistoso que a gente fez lá na Jeremia, né? Sim. E o Carlos lá olhando o jogador, olhando o jogador, olhando o jogador, tipo assim, tu via a concentração, né? Uhum. E parece assim, agora chegou no acesso, conquistou. Mas quem olha lá pra trás, vê o trabalho, né? Tudo que passaram, os campos, a dificuldade, campo de treinar sem condições, né? Enfim, é muito difícil. Então, essa junção, uma pra cada um, pra nós poder entender a situação. É, dos bastidores, pode contar essa do hospital, essas contratações que foram feitas. Ah, também, sabe que foi verdade. Foi um fato, né? Quem não sabe, então, eu vou relatar aqui. Eu, em meio à competição, terceiro jogo, segundo, terceiro jogo, na véspera da Páscoa, eu tive que fazer a cirurgia da apêndice, né? E aí fiz a cirurgia, correu tudo normal, retornei para casa dias depois, fiz o tratamento, depois que acabou o tratamento, retornei para o hospital novamente com febre, dor e tudo mais, e fiquei mais um período aí de 12 dias internado, tive que refazer a cirurgia. Porém, olha só. Porém deu a infecção, né, mas tá tudo bem, tô bem aí, graças a Deus. Que bom, graças a Deus, amém. Aí, mas em momento algum a gente, eu me abstive de trabalhar e continuar. É o que eu digo, porque eu te ligava, ele me atendia. E até uma das contratações foi o David Batista, que foi um dos últimos a chegar, o outro foi o Magal. O Magal foi no Dia das Mães. Foi no primeiro, na primeira cirurgia. Entendi. E que nós tínhamos perdido o Yuri. Yuri. No jogo contra o Tupi aqui. Isso. Nós perdemos o Yuri e nós não tínhamos um lateral. Né? Sim, de ofício. Pro jogo de lá. Sim. E até as pessoas que estavam no quarto junto comigo, né? Hospitalizados também, alguns em recuperação, outros ali, né? Aguardando outras situações, né? De familiares. E eles começavam a acompanhar a minha negociação com os empresários, com os atletas, né? E ficavam em silêncio, que eles queriam entender como é que se faz para contratar um atleta. E o David foi o último que a gente contratou. Ele disse, David, é o seguinte, eu estou hospitalizado aqui, estou com problema de saúde, não estou muito bem, a condição do clube esportivo é essa, eu sei que tu merece mais, né, pela condição, que tu está pedindo mais, mas amanhã pode ser que eu não esteja mais aqui entre vocês, entre nós aqui, vou para a próxima e tu perdeu a oportunidade de fechar com o esportivo. Vamos lá, fechamos, vem para o esportivo, vamos subir
o clube para a Série A. Falou isso aqui. Verdade. Os melhores de outras equipes. E vai ter programa lá no Esportivo, né? Vai. Lá no gramado, centro do gramado. Promessa do presidente. Aí sim, Luana e Fúria, todo mundo lá. Pode mil pessoas para assistir o desenho lá, vamos ficar muito felizes. Mas falando da questão principal financeira agora, e eu acho que a gente respeita muito isso no Clube Esportivo, é o principal fator, né? É honrar com os compromissos desde o primeiro programa que a gente fez aqui. A gente sabe da dificuldade que é fazer o futebol no interior, né? O Clube Esportivo, ele não é o clube que melhor paga no interior, isso eu tenho absoluta certeza. O Carlos sabe muito bem, quando ele vem com a negociação com os atletas, eu disse, não, deixa que eu negocio. Ele me olha assim, tu vai... Eu sei, depois a gente retribui de outra forma para eles depois. Mas a gente honra com todos o que a gente acorda com os atletas, isso é sem sombra de dúvida. A gente teve vários atletas que a gente solicitou também, foi solicitar para uma conversa, teve essa troca, esse diálogo, mas a gente não chegou nos valores, né? Não chegou ao nível que eles estavam exigindo. Futebol evoluiu até nisso, né? Lembro uma vez, como eu desci na empresa, o cara falou assim, não, traz, promete, depois a gente vai ver como é que paga, o importante é subir. Né? Agora não é bem assim. E a gente sabe que, eu até quero aqui o conselho, que é muito atuante dentro do Clube Esportivo, a gente vai fazer um fechamento pós encerramento aí do campeonato, até para abrir para o conselho o quanto a gente investiu. Eu não digo gastou, investiu, porque é um acesso, a gente conquistou. Isso é um investimento para o clube esportivo, para a população, para os torcedores do esportivo, população de Bento Gonçalves. Então foi um investimento que a gente fez no esporte, no futebol aqui do esportivo. Então, às vezes não é a melhor folha, que nem o Carlos falou, e sim é a inteligência, é o trabalho, o atleta, o perfil. Aí que tá. A gente, o David, ele, quando o Carlos me mandou um primeiro centroavante, eu derrubei ele, né? O centroavante fazia um monte de gol, mas eu comecei a analisar, pô, o cara faz um monte de gol mesmo, mas contra quem que ele tá jogando aqui? É questionamento. E aí, assim, me dá mais uma opção. Aí me mandou o David. E aí, só não era, ele não jogava como titular, né? Era reserva. Então, assim, esse cara aí que está precisando da oportunidade para o clube esportivo. E deu certo aí na questão. Conseguiu ajudar e muito o nosso glorioso esportivo aí subir. Foi montada a dedo essa equipe, Carlos Moraes? O que tu considera dedo? Não, de ser aqueles pontuais, né? De jogadores, assim. Que não poder errar. Para não poder. Exato. Não, além de conhecer o jogador. Na verdade não foi montado a dedo, né? Porque a gente, normalmente, o presidente falou, a gente não conseguiu contratar alguns jogadores que nós tínhamos como opções. Uh-huh, né? Certo. Foi contratado o perfil. Então a gente tinha alguns perfis que nos agradavam. Algumas apostas e muitas apostas, né, para poder se encaixar no orçamento. E a gente contratou os experientes, eu acho que foram os jogadores que a gente realmente acertou. Né, aliás, tem um experiente de aniversário hoje, né? Cleiton, né? Capitão, presente de aniversário. Feliz aniversário, Cleiton. Pô, que bacana. 32 anos. De carreira? Eu acho que a gente acertou sim nos experientes. Tivemos aí alguns jogadores jovens, com uma certa experiência, mas que não tinham ainda conquistado, né? Que nos deram um respaldo, principalmente agora na reta final. E os meninos da base, que foram os que iniciaram o trabalho lá atrás, né? Nunca, a gente não pode esquecer, nos deram o respaldo de treinamento, sempre dispostos a treinar. Então, assim, eu acho que a gente conseguiu, mais uma vez, construir um esportivo em 2022, né? Porque às vezes a gente pensa em fazer e daqui a pouco pensa numa receita e daqui a pouco não dá certo. Então é importante tu ir construindo, né, e provando a receita para ver se está dando certo. E foi o que a gente fez aqui. A gente foi provando o time a cada jogo, a cada treino, né, na pré-temporada. E deu certo. O Carlos que passou também ficou um tempo lá não poder treinar, né, ficou suspenso e é pior ainda de fora. Né? Mas isso, também agradecer muito a minha comissão técnica, que me deu um respaldo gigantesco. Deixa eu te contar uma então.
cara, o auxiliar do Carlos lá, e os caras vão xingar o Carlos lá. Tipo, achando que era o Carlos, ele era bárbaro. O Carlos nem é o Carlos. Mas foi contra o Veranópolis? Não me lembro o que é, mas... Não, que... não, ele do quê? É, ele participou, tá de, ele participou de seis jogos, cinco ou seis jogos, né? E na verdade, assim, até para uma observação aqui, o árbitro, o quarto árbitro, o árbitro do jogo do Gaúcho, aqui, que inverteu e era para dar o escanteio, ele deu o pênalti, que resultou no empate. Esse, ele foi o quarto árbitro, ele foi o assistente, né, o quarto árbitro do jogo lá em Santa Cruz. Uhum. E aí eu tô saindo do campo, indo pro vestiário no intervalo. Olha só, ele veio batendo nas minhas costas assim: Carlos, o nome dele é Sérgio. Carlos, preciso te pedir desculpa. Eu disse: por quê? Tomei 35 dias de gancho pelaquela decisão que eu fui atrás do quarto árbitro. Eu disse: ah, desculpa, não adianta, eu peguei 5 jogos porque eu invadi o campo para te cobrar o porquê tu tinha dado pênalti e tinha voltado atrás. Ou seja, estamos quites então. Verdade. Né? Verdade. Pois é. Porque na verdade foi o que aconteceu. Eu tomei 5 jogos de suspensão porque eu entrei no campo no término da partida para perguntar o porquê que ele teria voltado atrás, ele tinha marcado, ele era o árbitro do jogo, marcou o escanteio, e no que o quarto árbitro cruzou a casa-mata do Gaúcho, o treinador esbravejou de uma tal forma, que se tu for ver no vídeo, tu vai ver ele esbravejando, e logo ali ele já chamou e disse que foi pênalti. O quarto árbitro estava lá na minha casa-mata. Uhum. Sim, eu lembro disso. Então, quer dizer, se ele conseguiu ver melhor que o árbitro que estava dentro da pequena da grande área... Realmente. Então foi isso que eu disse pra ele. Então a gente tá quites, porque tu tomou 35 dias, porque tu errou no jogo. E eu tomei 35 dias porque eu fui cobrar o teu erro e tu colocou na súmula que eu fui te ofender. Então que é assim, barba, a gente, né? É o sofrimento que a gente tem, mas assim, graças a Deus, a gente tem também. Tudo um aprendizado, né? Também. Competente, que nos ajudou, e nos jogos bacana, também não perdemos. Kiki Zanotto foi um cara que ficou muito feliz, né? Com o acesso ao Clube Esportivo, né? Um cara batalhador do esporte, né? Entrou. Correu milhões, bastante avantajadas. É. E ele é um cara de opinião forte também, né? E defensor do futebol, né? Nas redes sociais. Exato. E que legal que as pessoas. E o Leocir tá aqui, porque qualquer um que for falar com o Leocir, ele vai. Quem tá de fora acha. É muito simples, assim. E a discussão na postagem da FMR foi de falar do segundo semestre, né? E ele colocou assim: não, nós temos que entender que não é. Só assim, eu vou jogar e o dinheiro vai cair do céu, então o time vai montar, o técnico vai ficar, todo mundo vai diminuir o seu salário para fazer o segundo semestre. É uma engrenagem um pouco maior. E ele foi defensor disso por entender. E legal que as pessoas começam a entender isso, tipo que é uma corrente isso, né? Exato. Porque se nós perguntar assim, o esportivo quer ficar de fora? Não quer, mas é que tem muitas outras situações que tu não pode botar a lógica ou a racionalidade na frente de uma emoção, mais ou menos por aí. A gente pode disputar todos os anos a Copinha, se for assim o desejo da Copinha, mas eu vou dizer que ela custa, até posso afirmar que ela vai custar menos do que um acesso, ou daqui a pouco, se comparando com uma terceira, né? Mas a gente tem que ter uma balança e ver o que pesa mais para o clube esportivo, o que representa mais para o clube esportivo. Um acesso ou termos a disputa da Copinha. Né? Se for em questão de valores para se fazer, a gente não faz o acesso e faz a Copinha, então. Né? Seria dessa forma. Agora, claro, a gente não está aqui justificando que o clube esportivo tem que disputar só o primeiro ou o segundo semestre. E eu falei isso até em outros veículos de comunicação, que o mais quero para o esportivo é que dispute o ano todo. Que consiga fazer, dar esse... É o desejo de todos, eu diria. Muita gente mesmo, é verdade. É o meu desejo também. Eu não vou simplesmente dizer não vai disputar, porque eu quero 6 meses de férias agora. Não adianta pensar na Copinha e não pensar no Gauchão do ano que vem, que dobra tudo, né? Implica tudo, né? Mas é lógico, eu até conversei com o presidente da federação hoje, a respeito da Copinha. Ele disse: olha, as inscrições já se encerraram, mas sempre tem equipe que sai fora. Bom, eu disse assim: olha, eu vou trabalhar aqui e eu vou ficar no gatilho. Se abrir a vaga, a gente, quem sabe, aí, se conseguir levantar o recurso, a gente disputa. Olha aí. Se não conseguir levantar recurso, a gente não disputa, né? Pés no chão é a prioridade, é, né? Isso aí, não colocar o clube em dívida, né? É dessa forma que a gente vai fazer. Agora, eu poderia ter colocado o nome do clube esportivo lá,
né, para disputar. Porém, é um desejo, né? Se o clube não sobe, ou se eu não tenho recurso, ou sobe e eu não consigo o recurso, aí... Mesmo porque não é uma decisão só tua, né? Exato. Sei que tu é o presidente, mas não é só dele, né? A canetada final é, mas não uma responsabilidade, é, né? A responsabilidade, é isso que eu ia falar. A responsabilidade vai ser a do presidente. Fazer ou não fazer, e se a gente vai ter aquela mesma credibilidade que o clube esportivo vem construindo ao longo dos anos, dos últimos anos, é continuar dessa forma, né? Não pode ser diferente. Eu sempre vejo assim, muitas vezes a gente consegue com um custo mais reduzido, mas honrando com os compromissos. Os atletas, eles preferem Sim. isso do que aventurar aí, almejar algum valor diferente e para depois ter que entrar num processo judicial para poder receber algum valor pendente. E que no final das contas ele vai analisar se ele tivesse recebido do esportivo em dia, ele receberia mais, porque para acionar um processo desse aí tu acaba gastando uma parte já do valor. Então, bota na balança e acaba vindo para o esportivo um clube sério aí. Falando no que ele já comentou aqui, ele, né? Na hora que ele estava, nós só falando dele, ele estava escrevendo, né? Porque na hora que nós falamos, acabamos de falar, ele escreveu. Veio me visitar hoje, me parabenizar lá. Olha que bacana, legal. Um abraço aí para ele. De não querer assumir pro acesso, né? Presidente Leocir Glovac. É. Tá aí, predestinado, né? Destino, é o destino. 21 horas e 45 minutos, ultrapassamos e muito, né? Então a gente acelera o final. Quero agradecer, Leocir. E é o Carlos, né? E não fica tranquilo, o Carlão que... 0-0 o Inter, né? Desculpa te romper, Buda. A parceria é a mesma, sabe o que tu precisar da FML, estaremos juntos. E quando eu falei pra vocês lá no início que o que vocês precisassem podia contar com a gente, segue, né? O que o clube esportivo precisar, vocês podem contar com a gente, comigo, enfim. E parabenizar vocês, né? Porque o acesso foi o principal objetivo, creio eu, né? A gente conseguiu, obviamente, a gente quer o título, né? Porque para botar aquela cerejinha no bolo, né? Olha o nosso querido lateral, chegou, hein? Olha aí, ó, veio mesmo, rapaz. Mas, enfim, parabéns, sucesso para vocês. E o que precisar, como eu disse, pode contar comigo. Valeu, quero agradecer mais uma vez a você, Buda, Kevin, Vini. E parabenizar pelo belo programa. Tá aí, podendo mais uma vez aqui, poder contribuir, falando do esportivo. E dessa vez, assim, mais leve, né? Totalmente mais leve. Teria mais aqui umas 2 horas de história para contar. Mas a gente vai deixar pro programa lá do Ao vivo do parque, hein? Isso aí, é verdade. Que bacana. Então é isso aí. E agradecer principalmente aí a todos os apoiadores que acreditaram no clube esportivo, acreditaram na diretoria. Agradecer o Carlos por ter aceitado. Foi difícil de convencer ele, mas ele veio, né? Eu sou vivo de estudo agora, presidente. E desde o primeiro momento em que me veio o Carlos em mente para contratar como técnico, pelo relacionamento, mas eu sempre acreditei no trabalho dele. Pelo que a gente já tinha vivido, pelas outras experiências que eu tive aqui dentro do clube esportivo. E conhecendo o Carlos, o perfil dele, eu teria certeza naquele momento ali que a gente iria subir. Então, Carlos, aqui eu quero te agradecer e te parabenizar pelos pelos 50 jogos. Pelos 50 jogos aí e Sim. por esse acesso aí, mais um acesso aí pelo Clube Esportivo. Obrigado. Bom, da minha parte também agradecer a confiança do presidente. Eu não canso de falar nisso, e é muito importante para um profissional ter a confiança para trabalhar. Sem confiança, nenhum profissional consegue trabalhar. Agradecer a vocês da imprensa, tá? Pela compreensão também, né? Naquele momento que a gente não pôde falar. Gostaria também de fazer um agradecimento especial para a torcida do esportivo, que compareceu tanto em Santa Cruz quanto em Lajeado. E até riscos correu, né? Pelos acontecimentos. Então, fez uma festa muito bonita na nossa chegada aqui. Agradecer aí a torcida organizada esportiva Fúria.
né, que está sempre apoiando. Daqui 15 dias no caminho do bombeiro de novo, hein? É. Tomara que a gente... Aí o Batista! E mais uma vez, né, cara, quebrando alguns protocolos, eu queria agradecer a algumas pessoas que lá eu nunca perco, que eu digo sempre, que é a minha família, a minha mulher, e a Keila, minhas duas filhas, Maria Eduarda e Maria Clara. Lá eu ganho sempre. É, aqui fora a gente perde bastante, mas lá a gente nunca perde. Então eu queria mandar um beijo para elas, devem estar assistindo. E bacana. Muito obrigado aí, e deu certo como a gente imaginava. Que legal. Mandar um abraço pro nosso batera, Rodolfo Casagrande, professor de música também, um cara que eu gosto bastante, torcedor do Clube Esportivo também, né? E parabenizando os dois, né? Já que estamos com o horário avançado, né? Só para finalizar, estratégia utilizada de ninguém do Clube Esportivo, a não ser o presidente falar, ela foi tão assertiva porque ninguém falava, aí era só o presidente para falar, e ninguém entendia o que o presidente falava, queria dizer, então deu tudo certo, né? Parabenizar vocês pela campanha, por tudo, né? Gostaria de todo torcedor do Esportivo que gosta do Esportivo, o título para coroar esse belíssimo trabalho, essa belíssima estrutura que o Esportivo proporciona aos atletas que vêm de fora, os atletas da casa que têm essa oportunidade. Se o Carlos Moraes não tinha 4-5 da base para fechar o rachão, né, os treinamentos que tem, né, não ia dar certo também, né, ele precisa dessa base, precisa de jogadores jovens que querem ser jogador de futebol, então ali a oportunidade de estar junto com até ídolos deles, né, com jogadores cascudos, experientes, como teve no grupo do Esportivo. A gente recebeu o Copete aquela vez e o David Batista, né? Batista, uma resenha máxima dos dois também, né? Acredito que essa resenha foi pro vestiário também, pessoas do bem, acho que o grupo todo do bem. Só falar pro Copete que ele não cumpriu, ele disse que não ia tomar nenhum, né? Quando, um só? Ah, bom, mas um só. Vamos deixar com crédito, né? Nosso goleiro tá com 4 jogos. Dois acessos consecutivos, ainda mais. Tá com crédito total, né? Então, espera. É já estamos indo. O cara tá aflito lá fora, né? Que ele não tome mais nenhum a partir de agora. Eu briguei com ele, né? Que ele passava pelas mãos dele. Se tu não tomar nenhum gol, eu tenho certeza que o Esportivo vai subir. Eu sei que é ambição muito grande pro ano que vem, né? Acredito que o Carlos fique aqui no Clube Esportivo por gostar tanto da cidade, por se sentir bem. E eu falei dos 50 jogos, né? Que seja 100, 150 jogos. Nós falamos antes, não devia ter falado, né? Falei, dei sorte aí, né? Dava conta o lado vermelho, mas não sou o lado vermelho, sou o lado azul em Bento e em Porto Alegre, né? Então, parabéns pra vocês, são torcedores esportivos, sempre fui, né? Então, um carinho especial pelo clube, com certeza. Fiquei muito feliz, emocionado ontem, durante a narração do jogo. E tô feliz por vocês e por toda a comunidade de Bento, por prestigiar e gostar tanto do Esportivo. E que bom que nós vamos ter o Esportivo na primeira divisão, no verão também, né? Porque é difícil fazer jogo no inverno. Jogando contra o Inter. Que seja dupla Grenal, dupla Caju, dupla Brapel, né? Que venham todos e o Esportivo com certeza vai montar um time competitivo, vou torcer para isso. Grande abraço a todos. Obrigado. Valeu. Também agradeço muito, né, a presença do Leocir, do Carlos Moraes, com certeza é uma conquista que toda Bento Gonçalves almejava, né? Uma bandeira de Bento Gonçalves. A gente leva o nome de Bento Gonçalves justamente ao Campeonato Gaúcho, então é muito importante. Então agradeço e parabenizo sobretudo, né? Lá em Lajeado estive muito emocionado aí no final do jogo, contendo as lágrimas, né? Porque a corneta estava grande atrás do alambrado ali, mas deu tudo certo, a gente comemorou muito. Se emociona, exatamente. Faz parte. É bonito isso. Exatamente. E a gente fica muito feliz. Eu, mais do que jornalista, né, que acompanha o clube, o dia a dia do clube, eu sou um torcedor esportivo desde os meus 12, 13 anos de idade, então para mim é uma emoção muito grande estar presente e acompanhar praticamente toda essa trajetória de vocês. Então, com certeza, fica o nome gravado na história, como qualquer profissional quer justamente isso, né? Cravar o nome na história do clube. E vocês fizeram isso muito bem. Então, a gente parabeniza. E, com certeza, a gente vai voltar aqui, né? Não sei se o jogo é domingo já, contra a Avenida. Não. Lá vai ser domingo, aqui não se sabe ainda sábado ou domingo. Entendi, mas já fica o convite, né, pro torcedor, com certeza se fará presente em Santa Cruz também, para lotar a Montanha 200, né, para que a gente conquista esse grande título que não vem em 2019, que vem em 2022, então. Obrigado. Alguma ressalva, presidente, treinador, podemos encerrar? Queria só aproveitar. Ótimo, não tem problema. Agradecer mais uma vez a minha comissão técnica. Sem eles... Pode dar nome aí para nossa galera. Meu auxiliar Everson Aguiar, Cristiano Poser, preparador físico, Rafael Escopel, analista de desempenho, e o Edson Neto, nosso treinador de goleiro, treinador do Copete. Tá, um abraço para eles, porque fizeram também um grande trabalho. Muito bem. Fechou?
A minha parte era isso. Agradecer a todos aí também. E nós, para encerrar, quero agradecer mais uma vez os patrocinadores, né? Implant Center, com cirurgias e implantes estética dentária, né? Implant Center, MHS, prestador de serviços, Kiki Zanotto, nosso parceiro, sempre o Plano de Esporte Bem da Região, Servitol, comércio e ferramentas, Riva Representações, Cervejaria Maltibir, Espumantes Mondadori, os rótulos do Clube Esportivo são deles, né? E ontem o Alexandre estava muito feliz lá na festa, comemorando o título. Sistema de Oftalmologia Integrada, Serra Gaúcha, Vacari, Assessoria Contábil, Corretor de Imóveis, Adriano Zene, La Facção Barbearia e também Cervejaria Book, Bistrô do Will, Garagem Burger Kunz, que nos presenteou com o nosso querido lanche logo após, o New Sports deu sorte para o Clube Esportivo, além de fardar FML, fardo Clube Esportivo, Castilho Imóveis Planejados, Casa de Carlos Amigos, Top Soluções e Limpezas, Agro Rural, Corretor de Seguro, C das Telas, Lorigraf, Gráfica Editora e o CT Performance BG. O apoio, Postes de Concreto e Gaspar, América Logística, Lapa Complexo Esportivo, Farrapos Prêmio, Maremoto, Pizzeria Belgrano, que vai, quem estiver comentando, que comentou, concorre a camisa também, o voucher da Maremoto, e a LastNet Telecom. A chuva chegou, segurou, nós conseguimos fazer a final. Uma ótima semana a todos. Um abraço, valeu, até a próxima.